Thank you. E aí, povo, tá tudo certo por aí? Belezura? Boa noite! O louco. Desliga aí, Hoje não vai poder ter live porque a minha gata tá na minha cadeira. Vem cá, corneta! Estou brincando, gente. Vai ter sim. Vem cá, okay. cornetinho. Boa noite, gente. Hoje nós vamos inovar o um negócio, as lives. Depois de quanto? Faz mais de um ano que não né, uhum. é Fair né, Apaga ali, nós ó. Div, nós deve, nós, a gente tinha que ter marcado para fazer o aniversário, né, gente? Depois de mais de um ano de live, hoje é a primeira vez que eu vou fazer uns um patos gente. É, os patinhos já estão ali do lado. <laughs> vou fazer tudo isso aqui, os patos tudo aqui do lado. Ó. Enquanto eu vou me ajeitando aqui, colocando as tintinhas. né? fazer o fundo. Ah, ó, espátula nova oh. da Val. Então, eu que vou estrear a espátula dela. Não, ó. É. Um joguinho de espátula. Só que eu não vou usar tudo isso aqui, não, eu acho. É só essa grandona Ai, que aqui. Que vontade é de usar também, gente. Só Olha. Não. Essas duas aqui, é, aqui quer ver? Só essas duas, eu acho. vamos ah, ver. E aí, Val, você pode dar uma lida nos comentários enquanto eu vou colocando as tintinhas aí. Vou ler que hoje promete, já tem 50 pessoas. Que maravilha! Eu vou começar aí, a ler aqui amigo, de 8... oito. Não, eu vou começar a ler vocês, aqui. Vocês aqui que vai dar, dar tempo de pintor pintor de todo mundo? Feliz e pintor feliz, não precisa falar mais nada, né? Pinta que é um raio. Marisa Ávila, boa noite, meus amigos. É, Val. Boa noite, Marisa. Boa noite. Jussara Silveira, boa noite, ansiosa para ver um trabalho do Zé espatulado pois Vai é. já, já vê. Até eu. Vocês acreditam que eu ainda não vi ele fazendo? Zé, quanto tempo vai que eu não faço espatulado? hein? Já pensou, hein? Que fria que eu me meti, Agora é tarde. <laughs> Fonse... para acabar a luz, tudo, mas. Luzia ir. Fonseca, boa noite. Já vi que vai ficar lindo. Obrigada, Luzia, boa noite. Denise De Jorge, boa noite a todos. Kátia Nunes, boa noite a todos. Boa noite, Denise. Boa noite, Kátia. Kátia Nunes, que, que comece logo mais uma belíssima aula, a <laughs> qual vem ajudando a muitos iniciantes. Parabéns, Zé e val Obrigada, Obrigado. Kátia. Anderson Pimentel, boa noite, Zé, Val, e a todos da Família da Arte. Abraço a todos. Um abraço, Anderson. Boa noite, querido. Braço, Anderson. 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 Márcia Helena. Boa Obrigado. noite, meus irmãos. Estou. Estou a. Ah, acho que era aqui. Está aqui, né, Márcia? Obrigada, Márcia. Boa noite. Marisa Gatini. Boa noite, Val e Zé Arantes. Boa noite a todos. Boa noite, Marisa. Kátia Nunes. Boa noite, você. A vocês, colegas. Sueli Oliveira, olá, boa noite. Boa, boa noite. noite, Sueli. Cid Antunes, boa noite. Zé Ival, boa noite. Boa noite. Heraldo Martins de Souza, boa noite. Marcelina, aguardando essa maravilha. Desculpa, meus, meus dados pularam e foi sem eu terminar. Uhum. <laughs> tá bom, Márcia. Antônio Carlos Paiva, boa noite a todos. Débora de Paula, boa noite, professores. É, boa noite. Valdete, boa noite. Essa paisagem vai ficar linda, maravilhosa. Gosto muito da sua pintura. Pesqueira Pernambuco. Um abraço, Valdete. Heraldo Martins, muito boa noite, professor. Show. A música ao fundo se harmoniza com esta bela paisagem noturna. É, meus parabéns. Obrigada, Heraldo. Angel Silva, estou Obrigado. no trabalho, vou perder a live, mas se estiver disponível amanhã, eu assisto. Um beijo oh. em todos. Sei que vai ficar top demais. Obrigada, Angel. Boa sim. noite, bom oh. trabalho. José Alberto Silva, boa noite. É, Sueli Figueiredo, boa noite. Querida Zé Arante, já estou aqui. Boa noite, José Alberto, boa noite. Sueli. Ângela Regina, boa noite também. Antônio José, boa noite a todos. Uma excelente aula do mestre dos pincéis. Hoje é especial, pois teremos nosso mestre usando espátulas. Um cheiro para a sua companheira Val. Um cheiro, Antônio José. Obrigada pelo carinho. Antônio José. Vamos prestigiar dando nosso joinha. Isso aí. Bete Machado, boa noite. Fátima Maria, boa noite. Lourdes Fortuna, boa noite, mestres queridos. Ansiosa por mais uma aula espetacular. Boa noite a todos. Boa noite, Lourdes. Esté Moreira, boa noite, Valizé e Zéia, a todos. Dodora de Paula, sai gata pelo amor de Deus! Por quê? <laughs> ah, porque o Zé disse que não ia pintar. <laughs> Lúcia Michelucci, boa noite a todos. Estou aqui outra vez. Beijos para vocês. Beijinhos para você também, minha querida. Paulo Roberto Pacheco de Lima, boa noite, meus queridos amigos e a todos do grupo. Meu like está garantido. Opa, obrigada, ah, obrigado, Paulo. gente. O Paulo, né? Uhum. Obrigado, Paulo. Jair Dalimoli, boa noite, amigos. Hoje vai ter nova técnica, que legal. É. Matheus Ribeiro, boa noite. Edna Souza, boa noite. É, Marinalva Correia, boa noite, Zé Ival, boa noite, Marinalva. Um cheiro, minha querida, para você. E logo aqui embaixo, a Fran Almeida, da Escolinha de Pintura, cheguei, Valzinha. Que bom ter vocês aqui, meus amores. Beijinhos para minhas amigas de São Luís. Kátia Nunes com espátula, que maravilha, gente, mais um aprendizado. Obrigada, Kátia. Maria Vian, boa noite, Val e Arantes e a todos. Boa noite, Maria Vian. Lourdes Fortuna, tenho muita vontade de aprender a pintar com a espátula. Hoje vou aprender porque com esse professor que explica tudinho, a gente aprende rapidinho. Ela ter que explicar. Hein? Obrigada, Lourdes. <laughs> Kátia Obrigado, Nunes. Gente. Val, wow, as pinturas dos morangos ficou esplêndida. Oh, que bom que você gostou. Marinalva Correia, Zé, e suas ideias Brilhante, Curiosa demais. <laughs> Geuse Gonzalez da Silva, boa noite a todos. Boa noite, eu vou dar uma paradinha e o Zé vai começar ali. Aí eu volto aqui com vocês, tá bom? Tá bom. Então é isso. Nós vamos nós vamos começar do começo. Gente, quem está novato aí, ó, não sabe ainda que eu sou meio tonto, então, então tem que acostumando. Eu gosto de fazer brincadeira e tal. E então às vezes tem gente que às vezes chega de tenta aí ver a gente falando Vai falar, esse cara é louco, é louco, mas não é não gente. É brincadeira, gente Então a gente vai começando. Eu vou falar, vou mostrar aqui como que eu faço. Eu não tô, não tô assim falando essa técnica de espatulado que foi aprovado, não sei quem, foi que não é nada disso. É o jeito que eu faço o espatulado, entendeu? Tá então eu vou mostrar para vocês o meu, o meu, o meu sistema, o meu jeito de fazer. Claro que provavelmente vocês vão captar muita coisa importante para vocês, né? E eu uma das coisas que eu faço já quando eu vou espatular é passar um óleo na tela. Porque senão a gente fica na tela seca ali, ó, passando, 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 e o troço não rende, já dá uma agonia, e eu passo um óleo nela primeiro. Só que não é um, não é assim de despejar o óleo, não. É um, eu tava querendo rasgar um pedacinho de pano, não consegui. Deixa eu ver. Passo com paninho, gente. Eu vou passar aqui para vocês verem como é, como é que é. Então, a gente, com a tela um pouquinho lubrificada, já fica muito melhor pra gente, pra gente pintar, sabe? a gente patular. E também, eu faço, costumo fazer um... Não faço todo, todo, tudo de espátula. Ó, não esquenta a cabeça com esse borradinho aqui, não. Viu? Isso aqui vai ser bom, que vai misturar na tinta, vai dar um tonzinho especial. <laughs> né, Que isso, minha vida? Oi? Ah, sabe? tá. Não, faz parte. Ó, quando quando mistura, assim, a gente fica sabendo onde que está o óleo, Entenderam, gente? Ai. Entendeu? Oh, Sabe, quando quando eu não tenho lápis, às vezes eu tenho misturo com tinta um pouquinho de óleo para ficar meio que parecendo. porque esse risco aqui é uma base. Eu vou no, no fundo eu vou. Tá... Já foi tirado foto e passado. É, no pro fundo pessoal. eu vou pintar aqui até fora do risco. Então, ó. Não tem problema que tique. Ó, quando, quando mistura assim, ó, a gente sabe onde que tem óleo e onde não tem. Ó, aqui mesmo não tem. Cuidado, gente, não vou exagerar, não. Que é só um pouquinho de óleo. Tá bom? E aí eu faço um fundão assim. Tudo que eu vou fazer aqui, eu faço. Eu ponho com o pincel, uma base, sabe? Porque se pegar já direto com os quatro também, o negócio não vai, não vai. Fica muito grosso de tinta e tal. Então eu ponho aqui uma base. Põe a tinta aqui. Depois eu venho com a espátula fazendo o acabamento. Vou fazer tudo com a espátula com a pintura. Mas sempre eu vou fazendo uma basezinha com pincel. Pode fazer com a espátula também. É um negócio que eu vou fazer assim para render mais, porque anda mais depressa. Entendeu? Entenderam? Então, e a gente começar. Aqui nós, nós temos duas horas para trabalhar aqui. Então a gente quer que adiante o mais rápido mais possível, né? Então, eu vou fazer aqui um, uma basezinha de tinta, bem pouquinha tinta. Ó, já usei aqui. Eu já coloquei as, as cores que eu não esqueci. Também hoje não é cinco cores básicas que eu estou usando. Estou usando a cor que está aqui na minha frente, que eu achei primeiro. Então aqui tem o branco, que não está aparecendo, acho que é aí. Então deixa eu pôr para cá. Aqui tem o um branco. Aqui tem o branco, preto, azul, fitalocianina. Que pode ser qualquer outra cor, mas essa aqui é a cor mais pura que tem. Eu vou misturar. O verde também pode ser o terra verde ou o verde vessi. Como eu não achei o terra verde, peguei o verde vessi mesmo. Aqui eu vou usar um carmim porque eu quero dar umas, umas misturadas com verde verde, fazer um verdão escuro. E aqui eu usei ó, o amarelo de cádmio, que pode ser amarelo limão também, mas, mas o amarelo de cádmio tem mais é cobertura. Depois ele faz só as luzes com amarelo limão. E esse daqui é o vermelho de cádmio também. Esse aqui é o vermelho de cádmio tá tão diferente mas é ele então aí eu vou usar essas cores aqui provavelmente eu pego outras ali né e eu vou passar aqui primeiro uma, uma um, vou fazer o céu então eu vou fazer um pouquinho de de fundo um pincel Ó, um pouquinho só só para tinta deslizar aqui entendeu gente é uma basezinha que eu vou fazer que essa basezinha vai possibilitar eu trabalhar com o espátula né bem em cima se eu pegar a espátula e já atacar direto vai demorar um pouquinho mais e eu tô usando aqui esse azul fetalocianina aqui e, e eu vou misturar um pouquinho de carmim nele para dar um, uma tonalidade um pouquinho meio rocheada mas isso aí eu vou fazer com a espátula quer dizer já fiz né aqui então eu faço uma basezinha assim, ó, sem se preocupar muito. Aqui as montanhas, não precisa se preocupar que a montanha vai ficar bem aqui embaixo. Então eu vou vir, com, vou vir com esse fundo aqui, ó. Eu vou colocar um pouquinho de amarelo, fazer uma corzinha de pele bem clarinha. Ó. E vou começar de baixo para cima aqui, ó, fazendo aqui um, um fundo. E aí, então, vamos lá. Vamos pegar a espátula e agora nós né? vamos tacar ela na tela, né? Deixa eu pegar uma. Deixa eu ver qual que é. Faz tanto tempo que eu não pinto com espátula, eu tô até com medo hoje. Acho que vai. Ó, <laughs> Zé, já passou de seis. É, será é que não vai acabar a luz não, hoje? <laughs> para salvar o Zé? para salvar o Zé. Então, ó, vai não. um pouquinho de. gente Sabe por que que pobre não gosta de pintar com espátula? É que gasta muita tinta. Então aí, gente. Eu... O cobre ele, ele tem. Ele não quer gastar muita tinta, porque não tem dinheiro para comprar, né, Pois é. Misturando aqui, ó, a espátula é isso, gasta um monte de tinta, ó. ó esse roxinho que tá aqui já deu, deu a quantia que eu queria. Vamos misturar bem aqui, ó, misturar bem. E vamos, oh. vir, então, já fazendo tá o céu aqui. Agora sim, em cima da tinta, em cima das tinta pincelada, fica fácil de. Passar a espátula, entendeu? Não tem necessidade de ser desde o começo com a espátula. Pode fazer também, se você quiser fazer assim. Mas vai, vai lá um trabalhão, vai demorar. E também não tem técnica para passar a espátula, não, gente. Se precisa, como eu vou fazer nuvem, então provavelmente eu vou ter que manipular a espátula para todo Já lado. Já que está tá o quadro aparecendo tudo certinho? Tá. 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 Então, é. é... Eu já vou Nossa. deixar um céu meio mesclado porque a espátula é assim, né? Meio mesclado. Oh. Eu não estou falando gasta muita da tinta hoje. Hoje acaba com a tinta do céu. A, a Gels Gonçalves, boa noite a todos. Kátia Nunes, ontem assisti a live do Duarte, que falou muito bem de vocês. Todos pois são é, top, não... pessoas maravilhosas. E Aí também. ele é maravilhoso. Nós, nós gostamos muito do Duarte, gente. Eu recomendo ele para vocês, o canal dele ele é uma pessoa Silvio Duarte Silvio, é, Silvio Duarte é ele que está falando aí? não, eu que estou falando Márcia Risse, boa noite pessoal boa noite Márcia Nilton Souza boa noite mestres Você, vocês conhecem o mestre das espátulas, Cido de Oliveira ele tem um canal aqui no Youtube é um é? grande artista então, conheço eu... sim, de vez em quando eu assisto os vídeos dele Berenice Pereira, boa noite, Val e Zé, professores abençoados, direto da Irlanda, gratidão por mais esta aula, que com certeza será uma obra de arte lindíssima. Amo Obrigado, vocês. Gente. Nossa, Obrigada pelo carinho, vocês. Berenice. Ah, gente, eu, eu vou mandando ver a espátula aqui, gente. E eu, não, não, não tem muito. Não tem muito. É uma coisa de pintar mesmo, só quem veio passar pincel, passa espátula. Eu não, não pinto muito com a espátula, porque geralmente eu quero fazer logo, né? E a espátula, a gente que não tá... É mais demorado? Vendo. Não, para quem não tá... Eu faz tempo que eu não pinto com a espátula, então eu não tô mais com aquela habilidade que já teve uns tempos atrás. <laughs> então aí a gente... Depois outra também. A gente faz aqui no YouTube, Val, e a gente vende as telas. Você pode ver, ver que as pessoas comprando... E um quadro desse aqui com espátula vai demorar um monte de tempo, pá. É, vai ter que ficar né? lá guardado com os patinhos do lado. É. <laughs> Não, depois eu pego uma espátula. e Vamos fazendo os detalhes <laughs> melhor. Ai, que lindo que é isto, gente! Eu sou apaixonada. O quê por espátula? Uhum. Eu, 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 já, eu, eu tô doida para treinar fazer aquelas pétalas da rosa vermelha com é as ela. camadinhas de tinta com as com espátula eu tenho certeza que a primeira coisa que eu vou pintar com a espátula que eu nunca pintei gente vai ser rosas vermelhas olha tem hora que eu quando eu quero fazer umas uns detalhes que que, que nem o efeito de nuvem aí eu não esfrego a espátula não gente aí eu só passo assim só a tinta ó. só a tinta ó porque aí consegue aquilo que a gente está pensando sabe aquilo que a gente está pretendendo ó depois a gente envolve um pouquinho por baixo, assim. É mesma coisa do pincel mesmo. Só que a espátula, né? A gente. Eu vou fazer uma coisa um pouquinho mais solta, assim. Porque se fizer bem feitinho, daí vai até fazer os detalhes com a espátula, aquele mínimo detalhe, né? Ó. Não vai consegue difícil, né? fazer muito perfeitinho, não. não. Ó, pra você passar, passar a, tinta dire... a espátula direto na tela, ó, é mais ruimzinho um pouco. Estou não... dizendo que não pode, pode, mas no caso aqui. Não custa nada pegar o pincel, e espalhar aqui, ó, um pouquinho, uma camadinha fina, para ficar mais mais fácil deslizar a espátula, ó, entendeu? Isso. Ó, aí desliza a espátula. Esse é o meu sistema de fazer os patos do lado. Silo <laughs> Francisco Leal, Francisco do Rio de Ciro Leal, é? Francisco do Rio de Janeiro. Boa noite, meus queridos, casal vinte. Quero aprender a trabalhar com a espátula. Sei que ficarei muito feliz em aprender. Um abraço aos dois. Um abraço, que bom. Vamos assistir que vai aprender sim. Marli Moreira, o, os... No, é... Boa noite, Valizé Boa, Boa noite, Marli. Donizete da Canal. Boa noite, mestres. Boa noite, Donizete. Isadão de Gaspar, boa noite Val, boa noite mestre, estou assistindo pelo YouTube na TV 55, oh. parece que estou então, aí assistindo ao agora... lado do professor. Se eu mostrar minha cara aqui agora, ela vai assustar mesmo, vai ver a senhora de perto mesmo. Marli, grande expectativa. Shirley, boa noite, cheguei, ah, que bom, Zé ainda não iniciou. Boa <laughs> <laughs> oh, noite, oh. A Shirley chegou, que beleza. Boa noite, Shirley. Quando a Shirley chega, a gente fica assim, ué, o que isso aconteceu? A gente nem pinta direito, fica só pensando. Ela tá fazendo um curso. É, né? Ó, gente, é, é o mesmo sistema, luz e sombra, só que daí é com uma espátula, né, gente? As nuvens por cima tem uma luz, por baixo tem uma sombra, e a gente vai fazer isso com uma espátula. E eu vou fazer um pouquinho mais, mais assim... Um pouquinho mais soltinho, não vou ficar envolvendo tanto assim. Não cobrindo agora aquelas partes que ficou a tela ali com, com espátula, né? Eu parece que estou gostando mais de trabalhar com essa espátulazinha aqui. Parece que ela tá mais, tá mais É legal. Mas vai ter hora a gente colocar com uma grande camada de tinta que nem aqui no céu, né? Era é bom espátula, é bom espátula azul. Né? Naís Santana, boa noite, meus queridos professores. Hoje será, será demais, estou ansiosa. Shirley, boa noite para Val e Zé, para todos que estão assistindo a live. Boa noite, boa noite, Nair. Ah, colocar, Paulo claro. Roberto Pacheco, eu estou aqui vibrando, porque hoje o Zé vai pintar espatulado. Ah. Dan é, Dinelma Macedo Barbosa, boa noite, artista. Boa noite. Sara Carvalho, boa noite, Val, professor Zé. Boa noite. Shirley, boa noite. olá, queridos amigos de família da arte. Lu Belucci, boa noite. Gilmara Guimarães, boa noite, Val e Zé. Pelo risco, eu sei que. Obrigada pelo Oi. risco, eu acho. É. Não, pelo risco, eu sei que vai ficar linda, ah, entendi. Ah, tá. pelo risco, ela, ela sabe que vai ficar <laughs> bonita. É, depende, aí vai com o Zé que ele se atrapalha tudo aqui. Daí fica feio, né, gente? Olha, eu tô colocando uma nuancezinha aqui de uma outra cor, para não ficar tudo muito azulão, sabe? Estou cobrindo toda essa parte que tem a, a... que tá faltando, né? E olha, tem hora que eu venho arrastando assim, porque eu quero dar aquele efeito de céu quando tá amanhecendo, quando tá, assim, que, que as nuvens ficam arrastadas no céu. Assim, Já sabe? tá bonito, Zé. E aqui deixa eu, deixa eu dar uma mais uma misturada aqui, um pouquinho nas horizontais, assim, agora. No final, as, as espatuladas finais, assim, eu costumo dar ela assim na horizontal. Assim. Oi, Marli, é óleo de linhaça. Deixa um like, gente. A Gilmara tá dizendo que tá faltando, viu? Olha lá, olha lá, gente, olha lá. E pintor feliz, pintor mais é bonito. E Cleus... não tem para deixar pintor feliz do que like. Cleusa <laughs> Lima Duarte, boa noite, queridos mestres, Val e Zé Arantes. a todos da pintura. Sônia Daniel, é, qual é a marca de óleo que você usa, Zé? Ah, a marca de óleo que eu uso é aquela, aquele óleo de linhaça que a gente compra lá nas lojas de materiais de construção, gente. É. Aquele olhão em si mesmo, sim, que é puríssimo mesmo e custa quinzão um litro. É óleo de linhaça. Qual Esse que é o óleo que de é linhaça? É um linhaça verdadeiro mesmo. Ivana Dias, boa noite, Zé Ival, todos do chat, boa noite. Domingo, salve, olá, boa noite, Zé Ival. Mais uma noite iluminada com bela obra de arte, trazer boas energias e afastar as negatividades. Isso aí. Lauriano Rodrigues, boa noite, Zé Arantes. Ival, bom trabalho para vocês. Obrigado. Quando você for falar, você me avisa. Tem bastante comentário. Não, pode ler, aí. Eu estou fazendo o, o pacto do Céu ainda. Só vou falar uma coisinha aqui. Tá é... Esqueci o que eu ia falar. É, Esqueci, gente. Vai, vai, coloca o Tá, Antônio Nilson, boa noite. Aqui firme para ver essa aula, que com certeza será mais um show de talento do Grande Zé Arantes. Obrigada, Antônio Nilson. Edinalva Vieira, boa noite, Val Isé Zé. Cheguei... É... Que va vamos, que vamos de espatulado, sucesso, já que é Bahia. Um abraço, de Sada Saber. Boa noite, Zé Arantes e vá hoje vai ser mais um show, live muito esperada. Hum. <laughs> Obrigada. Por será que eu vou ter que fazer mais? Só eu não estou vendo este céu, a Shirley que está dizendo. Então, gente, olha, não, não tem segredo espatulado. O segredo é só ter um pouquinho de prática, né? Para se assim, acostumar com a espátula e tal. Isso aí só, porque o resto, aonde vai ter luz, vai ter luz tanto com o pincel como com a espátula, do mesmo jeito. Damiana aonde Rita. Vai ter sombra... vai, pode falar. Damiana Rita, boa noite a vocês. Boa noite, Damiana. Fati Nunes, ahá, verdade. Espátula gasta mais. Mas fica mon, é, lindo. Montanhas feitas com espátula. Tem hora, gente, que vocês. A Chile coloca... está dizendo que não está aparecendo na parte de cima do céu. Tá sim, está bem na beiradinha. Tá. É... Tá bem na beiradinha. Só se a celular estiver cortando alguma coisa, né? Pode ser. Olha, <laughs> gente. Aqui nessa etapa que eu passo assim, ó. ó aqui. Vamos ver, aí, assim, Não tá mesmo? Vamos ver. Vamos ver. Dá mais uma puxadinha pra baixo. Vamos ver, gente. Ó, tem eu vou que colocar deixar... o pincel aqui até o fim. Deixa eu ver aqui. É, tá no... certinho na beiradinha. Dá mais uma puxadinha fim, pra um cá. Demais. É um pouquinho só, gente. Não tem problema. Será que eu tenho que erguer um pouquinho então? Não é? Bete Santos, boa noite, Val e Zé. Cadê? Ai, porra. É que o povo tem que ver a beiradinha da tela. Né? <laughs> é verdade. <laughs> Eu não acredito que tá. Não entende, gente. Bete Santos, boa noite, Val e Zé e a todos da Família da Arte. Mais uma live com muito aprendizado. Obrigada. Boa noite. Magda Miranda. Boa noite, Zé Arantes, boa noite, Val, sou Magda, oi Magda, um abraço minha lindinha de Belo Horizonte, Minas Gerais, tenho aprendido muito com os vídeos de vocês, Obrigado, muito gente. obrigada, Dorcas Rodrigues, boa noite, Val, e Zé, boa noite, minha querida, Ivana, acho que não me dou bem com espátula. parece que estou lutando com espadas. <laughs> Marilene Freitas, boa noite, queridos. Boa noite, Marilene Luciane Santos, boa noite, Val e Zé Arantes, boa noite a todos, boa noite, linda. Milton Souza, pintura com espátulas, se gasta mais tinta, não Esse pode mesmo. ter dó de gastar tinta. Não, é mesmo. Eu tenho dó, sim. <risos> <risos> Iris Goulart, boa noite, Val e Zé. Tenho certeza que vai ficar lindo. Um beijo. Luiz Paulo Moraes, boa noite. Obrigado por compartilhar seu conhecimento com a gente. Parabéns, Luiz Paulo Campinas, São Paulo. O Zé ganhou um super chat gordo. Nossa, é só bem gordinho ver. de cinquentão. <laughs> Mas obrigado, que gente. Quem maravilha. Foi o autor? Obrigada. Que escapou lá, foi sem querer o supermaestro. Foi Débora Federici. Obrigada, obrigada Ó, Débora. Agora seu pintor ficou feliz. Vamos ver só. Estou descendo aqui lendo os comentários de todo mundo. Para tá bom? pintar, né? Porque já ganhei o dia. <laughs> Eita, Zé. Obrigado, gente. Vocês são maravilhosos. Eu estou aqui tá, empenhada Ansel... a fazer vocês felizes. Anselmo Nil, cheguei chegando, dei like. Esta live promete novidades no ar. Show ao vivo. Obrigado, Anselmo. Arte. Boa noite, sou de Macapá. Sou o Ivan Amanajas. Aprendo muito com este grande artista, muito generoso. Obrigada, Obrigado, amigo. Gente. Olha só vocês. Anselmo Nil, assistindo de Ribeirão das Neves, na Grande Belo Horizonte, Minas Gerais. Deus abençoe a todos. Amém, Anselmo. Marli Moreira, obrigada, Val. Zilda Souza, boa noite, meus queridos. Tá. Até parece, o Zé nunca se atrapalha. Quem é o rei nunca perde a majestade. <laughs> Nossa, gente. Cátia Nunes, vi. bom demais essas nuvens espatuladas. Que lindas, é. Tem mesmo que treinar, né? Cátia Nunes, eu tô, eu tô, Chile. KKK, demais, né? Rita Marcom boa noite, Zé Ival. Caxias do Sul, boa noite, Rita Paulo Roberto Pacheco de Lima, boa noite para menina. Cadê a menina? Está ali. Tá ali. A Carline. A Newton Souza, outro grande mestre das espátulas é o artista Mouro. É mesmo. Mané Caraújo, boa noite, turma mais linda. Boa noite, noite Mané. <laughs> Então, então gente, Eduardo Figueiredo, felizes. boa noite, Zé Ival. Também estou aprendendo a pintar com espátulas, mas hoje é dia do mestre Zé fazer Ai, a que sua Deus magia o tem com ela. Boa ó, sorte. Eu, eu pensei assim: ó, gente, ó, foi, os, foi lá os. os tenta... Sabe a tentação, né, que vem, sim, que tentar falar bobagem? Falei que não devia, falei, agora falei que fazer com espátula, gente, agora tem que fazer. E agora, gente? Todo dia tá dando querendo acabar a luz, querendo querendo cair a internet, bem que podia ser hoje, de aquela coisa. E hoje está a internet que é uma beleza. Eu tô tranquila, a <laughs> luz parece que tá até mais clara hoje. Não, não tem jeito, não tem escapatório. Boa noite Sil Um cheiro. Boa noite Amilso, Ganhou mais um super chat do Maneco, obrigada. Obrigado, Olha, gente, nossos amigos, nós nós divulgamos nossos amigos aqui porque a gente sabe o tanto que é importante, né, Val? Isso, uhum. porque a gente quando a gente ganha assim é, um incentivo, uma coisa assim, dá uma felicidade tão grande. E vocês, e vocês que estão assistindo arte provavelmente porque gostam de arte, né? E se vocês gostam de arte, vocês gostam de uma arte boa, não é? E como é que faz Pintor fazer uma arte boa, é só deixar ele inspirado, gente. Só deixar. Então, esses comentários que vocês fazem aí, essas. Até mesmo esses. compartilhados, superchat, então eles nessa... Essas coisas deixam a gente inspirado, animado. Então, é por isso que a gente vai super lá. O chato também deixa. É, Superchat, então é um campeão <laughs> para deixar <a> pintor feliz. <laughs> Mas olha, gente. Pincelzinho chega a dança. Né? Parece que até fica elétrico. É, às vezes até atrapalhar, porque fica tremo nervoso, emocionado, <laughs> pegou até dar zica. Até. Mas olha, gente, então é assim. A gente faz de tudo para divulgar nossos amigos aí. Porque a gente quer que fique boas artes, que eles fiquem inspirados e produzir melhor arte, né? Como eu falei para vocês, vocês querem a arte das boas, melhor. Então, não tem coisa melhor para fazer o pintor se inspirar e produzir uma boa arte do que isso, é incentivo. E eu, como sou pintor vivo disso, eu tenho que dar o maior apoio ao meu colega de trabalho que faz a mesma coisa. Porque viver de arte hoje em dia é quase que outra arte. Que é uma arte mais. É a mais... arte de viver <laughs> a arte. É boneco. É arte... Nossa, <laughs> é duro, viu? O povo é difícil, viu? Então, gente, é isso. Vamos lá. Porque eu tenho visto umas coisas assim. Por exemplo, eu, tenho... eu conheço uma pessoa que pinta divinamente bem. Ele... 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 Ele. Não vou falar, claro, vou falar nomes aqui. É, é uma pessoa que não é mais conhecida que não talvez vocês nem conheçam ele não está no nosso grupo não não está no nosso grupo não tá, nem, nem vejo por aqui mas eu de vez em quando eu vou lá no canal dele e eu fico impressionado eu falo é bom o cara é bom mas não tem ninguém assistindo ele eu falo mas por quê, gente daí eu queria divulgar né aqui também mas eu não sei se ele quer né então ele não está por aqui então quem está aqui eu Claro que eu também não tenho aquele público imenso, mas eu, a, conforme a minha capacidade, né? Eu vou anunciando. As pessoas que estão aí assistindo, que se manifestar, que tiver canal do YouTube, que está envolvido com arte, pode se manifestar que nós vamos falar aqui, com certeza. Vou é ver aqui o restante, Olha, gente. Tereza Arte você vai falar? Não, pode ler, pode ler. Tereza Artes, boa noite, meu povo, que Deus abençoe vocês, amém. E Ronaldo Nunes, boa noite, Val e Cearantes, boa noite, artista hoje teve espátula, né? Tá tendo. É, tá, tá tendo lindo. espátula agora, se tem coisa boa com a espátula. Antônio Nilson Eletro da Costa Galerinha do Bem, pode se empolgar em ver live, mas não esqueçam de deixar o like. Isso mesmo. Outra Obrigada. coisa que me irrita é isso também. Às vezes o artista, tá, às vezes eu estou assistindo lá, ele está fazendo uma coisa plenorosamente bem, de graça, explicando tanto, aquele empenho. E tem lá uns três dislikes. Poxa, como é que a pessoa pode ser tão mal assim para dar um dislike para uma não pessoa? Não gostou, que tá fazendo, não serviu para ele, não Mesmo deixa, que seja, que né? não, não esteja bonito, gente. Mas não conta nada o esforço, o empenho dele para proporcionar um bem para o mundo que nós... Nossa, o nosso mundo está tão necessitado disso, gente. Eita. Boa noite, Vilma Gonçalves, José Nilton. boa noite, Paulo Roberto, Dona Val, não estou vendo a senhora, estou escondidinha aqui. Hoje eu estou na frente dela. Eu, Cílio Alves, cheguei. Boa noite, Zé Ival, boa noite a todos. Valdete, boa noite, Val. É, boa noite, vai ficar maravilhoso. Grande pintor, é, pesqueiro pernambuco. Um abraço, querido. Fátima Maria, o Roberto Ferreira também estava falando de vocês dois no vídeo dele. É, é, nós vamos falar que ainda. Falar. De... Daqui a pouco nós vamos fazer uma sessãozinha de propaganda aqui. <laughs> no <nosso amigo. risos> Laura Corrêa, boa noite, Zé Ival. Vocês têm umas mãos abençoadas. Obrigada. Mané Caraújo, só agradeço o seu apoio em vários sentidos. Você é único. É, viver da arte é maravilhoso, mas não é simples. Mané Araújo, você me ajuda muito, amigo. Muito obrigada. Ulisses Piscerni. Boa noite, artista. Então, agora parei e vou dar um chat pro Zé. Olha, tá gente, estou fazendo primeiro lá atrás. Lá atrás. Então, gente, hoje não acabou a luz. Não, não, a luz. Não caiu a internet. Então, o Zé tá ferrado, né? Tem que pintar espatulado hoje, queira ou não. Olha, como eu estou falando que é meu jeito de espatular. Eu primeiro eu passo uma tintinha fundo, depois eu cubro tudo com de novo com a espátula. Mas só que essa base é para mim ter um, uma, uma facilidade maior de espatular, entendeu? Uma, uma agilidade maior, para render mais, para ficar mais rápido o trabalho. Porque, no, não, se for, segundo o meu conhecimento, minha experiência aqui, se for espatular direto na tela pura, dá uma certa dificuldadezinha mais, maior, fica mais marrentinho, eu acho. Né? Claro, deve ter gente aí que já é especialista nisso. Né? E ó, na hora de colocar, de, de sugerir ali as folhas, né? eu só relo a tá, tinta, gente. Eu não encosto a espátula na. na só sinto a tinta, ó. Só a tinta. Um, um azul já meio querendo metida verde, né? Um azul meio metida verde aqui, ó. Para mim já sugeria aqui as, as vegetações que estão mais distantes, né? E aqui, como vocês já notaram, aqui a luz, a luz da nuvem tá para cá. Então, agora, queira ou não, tudo vai ter essa luminosidade, assim, vindo para cá. Entendi. Então, é isso, né, Val? Tenho, é, torcer para que as coisas aconteçam redondinho, para que nós consigamos fazer aquilo que a gente está. Maria do Carmo entendendo. Oliveira Garcia. Boa noite, mestre. Está ficando lindo. Obrigado por vocês me ajudarem e por ter dado a dica hoje em um trabalho. Deus abençoe vocês. Amém, querida. Obrigada pelo carinho também. Fulvia Costa, boa noite, meus queridos. Quem dá dislike, segundo meu marido e eu concordo com ele, deve ser alguém incapaz de pintar até uma parede. Inveja pura. Eu não sei o que que é maldade. Tem gente que gosta de Tem gente que causa, sente prazer em fazer coisas assim contraditórias, coisas <coughs> ruins coisas macabra tá é um desses tipo de coisa assim desse tipo de sen sentimento é às vezes é estressado mesmo é está procurando assim. alguma coisa aí bate ali no vídeo da gente não gosta se, se é, chatea, às vezes até um acidente a pessoa um clica um de qualquer jeito lá não presta atenção né Val às vezes dá uma clicada bem na louca lá e atenção intenção <laughs> que sai no, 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 no dislike. Eu posso até não gostar de um vídeo, mas eu não dou dislike, eu dou meu like, porque eu admiro Tá ali fazendo, batalhando. Tirou mais horas é. para postar um vídeo, para gravar, então. Olha, alguns <laughs> os detalhes mais finos eu faço assim mesmo, com é a espátula mesmo, eu risco ali, pronto. E. Vamos que vamos, gente. Tia Paula, meus queridos, boa noite. Essa é a live que estava faltando. Está ficando linda. Estou com os olhos fincados nessa pintura. <laughs> Deus abençoe essas mãos. Amém, tia. Amém, Paula. tia. Obrigado, tia, pelas palavras lindas. <laughs> Maria Zaratim. Boa noite, casal abençoado. Atrasei, mas, mas é, é, atrasei, <laughs> cochilei. Opa, amiga, mas tá aqui com a gente. Obrigada por ter vindo aqui. Um cheiro pra patinho. Um Bom, já começou a aparecer alguma coisa, né, Val? Já. Ó, então... É sinal que pelo menos uma coisinha vai aparecer. Ninguém viu pintar com... Espato? Ah, a primeira vez que eu tô fazendo um quadro com espato, desde que o Zé é, <laughs> começou a fazer live, que já faz anos isso. Né, Val? É, você. Eu não, não, não tinha não. visto, viu? Aliás, eu vi ele fazendo o tronco de uma árvore, é. acho que com Alexandre, né? Não, de vez em quando eu dou umas que nem o céu, aquela vez, daquele pôr do sol, logo nos começos das lives. Eu fiz que a espátula. Mas é raro usar a espátula. Eu, eu mesmo agora fiz força para não usar espátula, mas é uma pedição que só. Oi, Florisa! <laughs> boa noite! Falei, tá, boa noite, também. família da arte. Tudo muito lindo, parabéns! Obrigada! Ah, Aí, gente, as, as, as espátulas novinhas, né? Chegou o kit, ele olhou, ficou bem ativado. Agora não agora não capas mesmo. Chegou a espátula novinha daí. Ó, gente. O Antônio José deve estar com a mãozinha coçando lá. É, para parar de assistir live, sem correndo pintar. Ó, vou fazer aqui, como eu falei, uma... uma... Olha, quando a gente coloca tinta, a tinta, o óleo na tela, fica tudo mais fácil para fazer. Ó, a gente põe o fundinho rapidinho, ó, tá, tá... Ó, tem que até usar freiozinho no pincel, porque senão... <laughs> não o pincel quer correr muito. Ó, põe aqui uma base aqui, ó. Depois, sim, vem a espátula. Por daí, sim, ó, cobre puxa, tudo puxa, novamente. Puxa. Mas daí a espátula vai que é uma uva. Entendeu, gente? Hum. Não é... Quer tem dizer, uns macetes, hein, gente? Segundo meu... <laughs> minha experiência, né? Não vai... Que, se, quiser, que, que, se quiser ir, também vai. Boa é noite, é, Luísa mas... Carvalho. Uma pintura diferente, com certeza vai ficar linda. Obrigada. Anselmo Nil. Quem dá dislike numa obra de arte linda igual a de vocês, só tem uma explicação. São mal amados. <laughs> Nem que seja feio, quadro ah, gente, não pode dar dislike. de ação do pintor, ele está ali, gente, ele está ali com uma maior boa vontade. Olhas ali, empenhado em proporcionar um bem para as pessoas. Ele não merece um dislike. No mínimo, no mínimo, então deixa quieto, não faça nada. Mas não, tem que, tem que ganhar tem que arrebentar com o coitado. O está dizendo que esse espátula é maravilhoso, os efeitos. Então, é verdade. Antônio José, professor, só uma pergunta. Existe uma maneira melhor para segurar a espátula que facilite ah, explicações das tintas? Ó, olha, Antônio José, você segura, experimenta aí de tudo com deposição. É Depois você vê o qual que foi mais confortável para você. é Essa que é a maneira certa. Não existe esse <laughs> negócio de ter esse jeitinho assim, assim, não pode. Não sei que, não sei o Não pode. Aqui, não, pode. Aqui, não é comigo. José, olha o pano em cima do, da tela mas é que eu quero um bem sujo pra me tirar o excesso da tinta neval. Né, Isso ah. aqui é pá, pá, coisa mais limpa tá bom então, então é assim no segundo meu pensamento meu jeito de ser a gente tem que fazer aquilo que é melhor sabe assim dentro da técnica certinho né claro não não, não assim esquecendo a luz sombra essas coisas de perspectiva e tal mas o jeito se você experimentar lá, de repente você sentiu que fazer com o pé mais gostoso, não prega fogo. Faz com o pé então, é assim que eu quero, que eu acho. Tem que fazer do jeito que agrada, que fica mais confortável a gente. Entendeu? É o meu pensamento. Não estou dizendo que essa é a lógica. Zilda Souza, para completar, só falta as tontices e do Zé. Adoro. <laughs> Este é Moreira, está ficando lindo como sempre e eu me atrapalho toda com espátula. Samuel Dourado, não, boa mãe. noite Zé e Val, boa noite Samuel, Anselmo Nilval, você também pinta com espátula? Dá não, ainda não pintei, mas vou pintar. <laughs> Amilson Gomes, Zé, você já viu o Cido Oliveira? Ele só pinta com espátula. Já vi ele pintando. Inclusive, eu gosto muito da pintura dele. Linda. Eu gosto muito do Cido. Inclusive, se ele aparecer na nossa live, que nós vamos, nós vamos também divulgar ele. A gente só não divulga quem não está aqui, porque a gente não sabe se a pessoa vai querer <laughs> que a gente fale dele, né? Então, a gente não sabe disso. De repente, procurou por, até por processar, que falou do no nome da pessoa. Hoje em dia, sim. Hoje em dia tá, não tô dizendo que ele vai fazer isso, mas hoje em dia tem que tomar cuidado, gente. Qualquer coisinha hoje já dá rolo para cima da gente. Paulo Roberto Pacheco. É, eu acho que se o Zé pintar com palito de churrasco, o quadro vai ficar maravilhoso. <laughs> Angela Regina manda essa aula. Teve uma mudança nas agendas dos pintores e pintoras, viu gente? Foi nós trocamos, é, o Zé ficou na quarta agora e eu na terça. E segunda-feira tem a Fran Almeida no canal é, ensinando pintura em tecido no canal Escola de Pintura da Fran. Escola de Pintura Fran Almeida, o nome do canal, tá? Aí, na terça, euzinha, é, aula de pintura em tecido também, lá no meu canal, Valtrazires Pinturas. E na terça, também, tem o Duarte, é, no canal Silvio Duarte, pintura em tela. É um pouco antes de mim, é, sete horas, que ele começa, às vezes, um pouquinho antes das sete. Aí, quarta-feira, o Zé Arantes aqui, nesse horário de 8 horas, de 8 às 10. Na quinta temos o Mané Araújo. É isso aí, gente. O canal do Mané Araújo. Amigos. Pintura em tela também. Aulas maravilhosas. Aí na sexta estou de volta com pintura em tecido novamente. 8 horas. O curso de, de pintura toda sexta é um curso gratuito. Depois eu privo para as patrocinadoras do meu canal, tá? É, ultimamente tem sido só rosas com vasos, bules. E no sábado o Zé novamente aqui. No domingo, o Anselmo Nil, lá no Facebook. Até o sábado eu tô pensando em botar. pintar tecido. É, domingo ele pintou uns pêssegos. Lindíssimo. Perfeito. Com um copo de suco. Ficou muito lindo. Depois ele edita o vídeo e coloca no canal dele. Quem quiser conhecer também, olha, o Anselmo Nil é pintura em tecido. Mas ele vai pintar a tela também. É, yes, isso mesmo. Vamos lá visitar. Oh. Será que ele já conseguiu os, os mil inscritos, Val? Não sei, Zé. Ele está querendo conseguir os mil inscritos para ele poder monetizar, né? Hum. O Emerson José da Silva disse que tem medo de fazer live. Por quê, Emerson? Imagina. Medo por quê, né? Obrigada, Luísa Carvalho. De nada, Maneco. Agora vamos fazer uma luz aqui. Pois é, a joinha ali. não tá por aqui, mas ela vai aparecer daqui a pouco. Nessas partes que eu coloco a tinta, assim, eu, eu geralmente não relo na espátula. Só, só a tinta. Ó, só a tinta. Se encostar a espátula, daí não dá o efeito que eu quero. Quer dizer, eu não consigo daí fazer, né? É, difícil... é verdade, Maneco. Ele está dizendo que o medo é o pior inimigo da evolução. Isso aí. O medo, o medo é o pior, pior inimigo da evolução. Mas também, gente, tem hora que o medo é importante, porque tem hora que por causa do medo a gente não, não se ferra. É. Só que tem hora, a gente tem que ser assim, a gente tem que ser consciente. Saber a hora que precisa ter medo e a hora que precisa ser arrojado, enfiar a cara. Né? É verdade. E olha, é, vai conseguir sim, Anselmo. Você logo, logo vai estar tá fazendo as lives. Tem todo o nosso apoio, todos vocês que estão aqui com a gente. Antônio José Val, você é exemplo de quem é teimosa. Como diz o professor, por isso tem trabalhos belíssimos, tem que ser teimosa. Tem que ser teimoso, gente. Teimoso, teimosa, qualquer um. Mas tem <laughs> que ser. E não é teimosinha senão temos duas, três vezes. Tem que ser teimoso de não... daqueles um que dá até nojo. Sabe que amanhece, escurece, clareia o dia e no outro dia tá lá ainda tentando errando ainda e tentando, é disso a Sil tá é. dizendo, vai conseguir sim Anselmo, manda muito bem na pintura é isso mesmo Sil quanto que falta para ele? Ó? eu não sei Zé, eu não fui lá eu falei é, ele pra... tá com 714 que ele tá dizendo Ah aqui. ele tá chegando lá então, o Maneco tá dizendo, melhor se ferrar tentando é isso aí mesmo <laughs> Se ferrar tentando. Eu mesmo tenho exemplo disso. Sair para ter perna, como é que ia é falar? É, é, pegar, aventurar por aí, né arrumar serviço, já, trabalhar lá no salô, morar sozinho, chega lá, dá tudo errado. Quebra o rabo e passa por aí daí tem que ligar para o pai buscar a gente lá e tal. Mas no fim, o conteúdo que a gente tem foi adquirido nesse, com esses acontecimentos, gente. É um conteúdo que, que a gente adquiriu aí por aí. Não foi aqui, não, para trancar dentro de casa, não. Foi nas quebradas de cabeça. E, e, amor, mostra como é que pega a tintinha na pontinha da espátulazinha. Como mostrar. é que vai fazendo os reboquinhos? Eu vou mostrar, eu estou tô, eu tô falando aqui, porque isso que eu estou falando também faz parte do aprendizado. Val. Eu quero motivar as pessoas a fazer. A... Você teimoso, gente. Amor, tem um monte de gente esperando você explicar como é que pega a tinta na espátula loazinho inclusive coisa. eu. Inclusive é eu. É ela que tá querendo isso com <laughs> tudo. Explica pra nós, né, gente? É tá tão que... gostoso ver tá isso. Fica quietinha. Tá Carlinhos, traz café com leite de nenenzinho pro é teu mesmo, pai. Agora fiquei bravo. Só calma depois depois tiver leite café de nenenzinho, em pó. Leite, <laughs> leite leite com café de nenenzinho em pó. Olha, o Amil está dizendo que tudo que você toca vira ouro. Com certeza essa tela vai ficar lá. amanhã, mesmo já vou tocar na pedrona ali no forno. <laughs> Quero ver. É mesmo, Samuel Dourado. O contrário do, do de like é o recalque. <laughs> Aí, gente, a gente vai cutucando cutucando. Mas não tem, Val. Aqui não tem muito segredo. Pegar a tinta, você misturou, pegou a tinta. Eu vou explicar aqui mais para frente aqui. Olha aí, o Emerson disse que ele faz, que ele só pinta com espátula. Não consigo pintar com pincéis. É. Então hum, faz live para nós também. Live. Eu, a primeira vez que eu estou usando espátula aqui, gente. Tentei sair dela, mas não teve jeito. A Iraci diz que ama a sua arte. É. Né? Eu vou fazer uma misturinha aqui, ó, de, com carmim, gente, para Esse vermelho aqui mesmo. Só para esse verde, não ser um verde tão verde, entendeu? Eu quero fazer um verde igual meio queimado, meio esquisito. Mané, cara, o Anselmo vai lá no meu grupo e peça a turma, isso mesmo, Mané. É isso aí, o Anselmo é gente boa pra caramba. Vamos lá, é, dar uma força para ele. Grupo do Maneco. É, vamos dar uma força para ele, gente. Ele nós nós temos aqui uns amigos aí que são Nota mil. E vamos unir nossas forças, gente. Vamos, as pessoas que assistem aí minha live vão assistir também de, do Anselmo, né? Pessoas que gostam de pintar tela e que pegam tecido, nele. Ele pinta tecido, né, Val? É. Mas ele pode fazer uma sessãozinha também de pintar tela, ué? Faz o pano de prato que fica parecendo uma tela de tão perfeito. É. Newton Souza, a pintura com espátula é mais difícil que os pincéis, mas com treino se consegue é, mas olha o que eu falei, a, a, o fundamento mesmo, é o mesmo vocês vocês, simplesmente tem que colocar luz, tu sombra tu o mundo Nossa senhora, deu ai, banho gato. no gato estou pensando assim. que o mundo vai acabar amanhã <laughs> e eu não Gente, muito obrigado. Ah, a xícara tá cheim. Vagra do gatinho ali na papel. Ó, gente, eu não, nem sei se vocês aceitaram, eu tô fez tudo. Leite de café com nenenho. Como é que é? Ó? Leite de Tira ele, com cara, fecha, fecha a, a porta. Carro. Não quero... estou deixando falar, estou concentrando <laughs> Leite em pó com café. Isso. Não, leite com, com café. Leite de nenenzinho. Pronto. Leite com café uhum. e nenenzinho em pó. É Mané Caraújo, é. Telegrama Família Mané Caraújo, olha que legal Maria de Lourdes, boa noite Val e Zé, já estou mandando meu like com muito amor por toda esta dedicação e carinho que vocês passam as técnicas, o segredo para todos nós tudo é que louco. fazem é muito lindo obrigada Maria de Lourdes olha gente, agora sim eu vou explicar eu estava conversando, querendo passar uma força para vocês, porque também é ensinamento gente, as coisas inclusive o, o ensinamento mais, o conteúdo mais importante é esse é, é o a preparação emocional, espiritual tudo a Sil tá pedindo está pedindo para você ensinar como é que pega a tinta na espatulazinha <laughs> Ei, gente, povo É isso Olha, aí. Gente, então é assim. Vamos, vamos agora partir. Eu já falei, já expliquei um monte de coisa. Isso já mesmo. Já dei o, meus, o meu parecer sobre meu a, a teimosia das pessoas. Então agora vamos partir para a pintança. Como eu falei, vamos fazer ah? aqui uma base escura. Pega, Zé, bota aí num lugarzinho que eu não quero, não. Tô com barriga cheia. Nossa, mas isso aqui é muito, hein? Bebe só o que você quiser. Ó, eu vou fazer escuro, porque aqui tem uma árvore, vai ter sombra, tudo aqui. Alguns lugares depois eu vou fazer uma luz, entendeu? E eu vou fazer um chão meio vermelho. E eu tô aproveitando que o pincel tá sujo de verde, porque esse vermelho com verde dá um tom meio marrom. Só que aí fica muito vermelhão, então eu põe um pouco de, verde, de amarelo também, para dar uma cor terra, assim. Queimar um pouquinho. E é escuro, gente. Escurão. Por enquanto, né? Por enquanto. Só que é, é um pouquinho a Porque que eu vou, é um fundo, eu vou fazer com a espátula o, o resto, né? Então eu ponho essa base aqui com o pincel, para ficar. para preparar, né? Assim, o, facilitar. Né? É o fundo. Ó é mais fácil trabalhar com a espátula em cima. Eu acho mais fácil. É isso que quis dizer. Estou uhum. dizendo que é assim. Meu jeito de fazer é assim. Aí depois eu cubro tudo novamente com a espátula. Parece as. Ah, a... A... Nossa, parece as colherzinhas dos pedreiros. Aí, gente, fiz uma arte. <laughs> não, sei que eu, não sei o que deu na minha cabeça, se é o treco, o que derramou de mim. Pronto. pronto. Dodora de Paula. Quem e... sabe agora é a chance de sair da, da live. Para quem não sabe, Anselmo, é famoso em pintar grandes painéis em igrejas. São lindíssimas as pinturas. E é sem falar que é um grande cantor. Isso mesmo. É mesmo tem um vozerão. E uma pessoa maravilhosa. Roseni Lúcia, boa noite, cheguei atrasada. Gilnei Anguis Garcia, cheguei, tava arrumando meus gatos aqui uhum. no sul. Tá uma noite linda e fria. A Sil tá morrendo de rir lá. É. Tia Paula, fiquei com vontade de tomar esse café com leite do Zé hoje, comprei uhum. uma lata de leite ninho. <laughs> leite ninho é mais gostoso ainda, só que não é caro, né? A gente compra no mercado mesmo, né? J. Wilson Artes, boa noite, Val e Zé. Mais uma magnífica pintura, já dei meu like. Sempre quis pintar com espátulas, mas nunca deu muito certo. Ah, mas tema aí, gente. Eu, eu... eu estava falando que da teimosia. A Sil disse que também já comprou leitinho, Claro, uh -huh. né? Por causa do Zé. <laughs> ah, caiu aqui. É muito bom, Nossa. né, Sil? Matheus Ribeiro, boa noite, Lia, é, Lia Santana. O Zé está pintando de colher. <laughs> e é, gostoso eu... esse cafezinho com leite em pó, com aqueles biscoitos salgado, com aqueles água em sal. Não precisa nem passar nada, manteiga, nada. Só ele com cafezinho e leite. Então, gente, para pegar a espátula não tem segredo, por isso que eu não falo. Vocês pegam, pegam a tinta que vocês querem misturar lá, ó. Amarelo, um pouquinho de vermelho, põe aqui, tchan, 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 misturou, pega a tinta no, no ladinho. Se vocês quiserem, se vocês quiserem for pintar para cá, vocês pegam nesse lado. Se vocês for pintar com as, no outro lado da espátula, pegam nesse lado. E aí, quando vocês vão fazer os detalhes, passa mais ou menos com a pontinha da, da, da espátula. E se quando vocês forem fazer um. Uma, um estar grande, vocês passa toda a espátula. Tem hora que vocês esfregam um pouquinho mais para vocês envolverem, para vocês dar aquela. Por exemplo, aqui está muito amarelo, então vamos, vamos, vamos envolver mais. Vamos envolver mais. Ó. Tem bastante espátulazinha para vender no Mercado Livre, viu gente? Eu gostei mais de trabalhar com espátulazinha pequena. Essa ah, mas é a quando a gente pequena. vai pintar uma tela bem grande é bom aquela lá. Ah, é Diferente, né? Mas mesmo assim uma tela grande com as espátulaszinha pequena aí vai bem também porque a gente vai fazer que os detalhes melhor, né? Olha, gente, aqui, ó. Depois vocês misturam, ó. Vocês passam a cor, a espátula mais ou menos assim. Vocês não misturam muito, é né? mais ou menos sobrepondo, sim, cores. Esse é o meu estilo, né? Eu fico mais ou menos sobrepondo as cores, não misturo muito, ó. Ó, voltando, Se eu vejo que está muito amarelo, eu pego um pouquinho mais de vermelho e venho em cima do amarelo. Ó. Não posso pôr muita luz aqui, porque aqui vai ser tudo a sombra. Então é isso, gente. É. No fundo mesmo, é a mesma coisa de pintar com pincel. Só que, a, é, só que tem que ter um pouquinho de prática com a espátula. Né? Usar ela, manipular. Treinar já funciona. Né? Então treinar já funciona. Porque o que interessa mesmo na pintura é sombra, é luz. É isso que interessa, gente. A pessoa pode ser o... ele pode pegar uma espátula e dominar a espátula, fazer até com o olho fechado, de tudo quanto é jeito, colocar tinta na tela de tudo jeito. Mas se ele não entender de luz e sombra, perspectiva, ele vai fazer errado do mesmo jeito. Entendeu? Então é assim. Eu fiz uma escada aqui, mas que eu vou fazer sem essa escada. Ó, eu não estou colocando luz aqui forte ainda, porque eu estou trabalhando primeiro na, na sombra. Então essa estrada, gente, eu, embora esteja escuro, mas não pode estar tão escuro assim a ponto de. E também ficar só preto. Né? Então a gente tem que ir trabalhando. E como a estrada. Tá, como a gente está trabalhando ela em perspectiva, então a gente tem que estar tá dando espatulada assim, ó esfregando assim, esfregando, para dar aquela sensação da perspectiva. Ó, pega um pouquinho mais de tinta. E vem fazendo assim, ó. Passando a espátula assim. Se passar assim, ó, ele, não, ele acaba com a perspectiva da estrada. Entendeu? Tem que ser assim. Anselmo, obrigado. Dodora, amiga de Caratinga, Minas Gerais. Obrigado, Zé Ival. Estou muito feliz com o carinho de vocês. Deus abençoe a todos. Amém. Lia então, Santana, mas com espátula demora mais que com o pincel. Demora mesmo. Mas dá um outro efeito, né? Às vezes a gente nem que demora, mas a gente quer fazer um efeito diferente, né? a gente quer trabalhar uma coisa diferente. Que nem hoje, né? Hoje mesmo. Jair de Oliveira, boa noite, mestre. Boa noite, Dona Val. Chegando agora para curtir esse momento especial. Já deixei meu like. Obrigada, boa noite. Então, é... Nessa hora de fazer esses galinhos finos aqui Aí eu uso a própria espátula ó. Faço uns risquinhos Só, Claro que não pode exagerar também, né? E também Nessa distância aqui eu uso a espátula Mas na hora de fazer próximo daí não pode mais Porque aí os galhos já são grossos Então aí não vai ter fundamento isso E tem ah, hora também que eu quero ter um Eu quero um fiozinho escuro, né? O risquinho é O risquinho é como se vo É você tirando a tinta É, tirando a tinta, ó esse é o, com a pontinha o esquema. Da... Claro que dentro, mas não pode exagerar, tá, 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 né? Tem que tomar cuidado com isso também. E aí, quando eu tiver de fazer o traço escuro, daí eu faço com a espátula mesmo, né? Uhum. Então eu tô aqui. Estamos fazendo... aprendendo. Eu tô, estou, tô assim, também tentando mostrar os meios mais simples, né? Os meios que vai ser possível vocês acompanharem, né? Não adianta nada eu querer dar um de fudidão aqui e complicar tudo e depois ninguém conseguir fazer nada, né? Isso a gente não, não quer. Agora. Ele não está usando. Oh, Ó, Eduardo Figueiredo, oh, Zé, qual a referência que você está usando? É uma foto? Não, não estou usando nada nada. Eu estou inventando do zero isso. Foi. Ele nem olhou para nenhuma. Eu... Ah, inclusive gente, eu tenho que contar para vocês como é que foi que surgiu essa ideia. Conte. Contei para você não conte, Contou. Eu estava deitando na cama ontem e falei, nossa, então... foi <laughs> empenhado de novo. Oh, então, amanhã eu vou ter que fazer uma espatulada e mim. Nossa, como é que eu vou fazer isso? O que, que eu vou fazer amanhã? É, vamos fazer um negócio legal. De repente, eu tive assim uma espécie de um sonho, porque eu estava quase dormindo. Eu vi essa, uma, essa paisagem aqui. Aquilo. Pá, parece que mostraram uma foto. Faz isso, Zé. Parece que alguém, não sei lá quem. Se é Deus, vai do... vocês aí. Põe o, o, o nome que vocês acharem, vocês acreditar. Colocou a imagem na minha cabeça, é isso! Aí eu peguei e falei: Vou fazer isso. Então, vou fazer isso. Seja o que Deus quiser. E é isso, gente. Por isso que eu tô fazendo essa, essa coisa. Daí eu peguei, fiz uns um bolsos mais ou menos no computador mesmo, arriscando com o mouse ali. Né? E depois eu peguei o. O lápis, né? E melhorei esse esboço. Então é isso, gente. Não existe essa referência aqui. Claro que pode ser até que sempre existe uma coisa que é semelhante, né? Pode ser que tenha, claro. Um, uma, uma paisagem, algum lugar aí que tenha, né, Val? Uma semelhança, né? Mas igualzinho não vai achar. Foi lá que nós compramos também, Antônio José. As é... espátulas. Eu achei mais barato lá. Viu? A Sil está dizendo, de, e demora mais ainda para secar, né? Verdade. Demora para secar, gente. Olha, o Wagneiro chegou. Boa noite, cheguei atrasado, tá ficando muito bonita essa pintura. Parabéns! Boa noite, Wagneiro. Boa noite, Wagneiro. Bem-vindo à nossa live, João Maria. Eu vi sim, eu respondi você lá. Obrigada, viu? Ivana Dias, nossa Zé, coisa de Deus, porque você é uma pessoa iluminada. Isso mesmo. Deus falou assim: vou dar uma dar no Zé que tá em frio amanhã. Amanhã <laughs> ele vai se ferrar. então. Ó. Mas como ele está ultimamente com um comportamento zimbão, assim, bom, então eu vou dar uma mão para ele. E ajudou. É <laughs> Aí... Deus ficou do Zé. Colocou a de imagem de da espatilado. paisagem na cabecinha do Zé. É, vou começar a colaborar com ele, vou dar uma mãozinha para ele. A ah, Sil está fazendo uma pergunta interessante. Ô, Zé, será que essa imagem não foi uma mistura das paisagens dos jogos de caça que você não deu nenhum tiro nos bichos? <laughs> dormi pense, é, passeando no jogo, mas o Zé. <laughs> Olha, gente, eu vou ter um. Quem assistiu lá, quem não assistiu ainda vai lá. É um jogo que de tirar, é de... diz que é de caça, né? Mas eu pego uma câmera, que lá também tem a opção de câmera. Saio andando e tirando foto, mas é tão real. Inclusive ontem eu andando por lá, eu estava no outro parque, ontem no parque lá do do, do parque do... do. Esqueci o nome lá. José não é com pincel, é com espátula. Ah, é mesmo. É, eu tava lá é, andando no parque lá, né? Tava gostoso, tirando altas fotos. De repente escutei um barulho de onça. Eu falei, ué, o que, que é isso? Mas não dei bola, né? Falei, ah, é isso. Só alegria, não vou dar tiro, não vou caçar. E não é que a onça apontou lá e veio pra cima de mim, Val. Hum. A onça veio, eu, e aí eu, naquele susto, eu, eu, eu queria... Daí naquela hora eu pensei em dar um tiro, mas, mas não tinha tiro, né? eu, eu apertei lá, tirou foto, fez tchau! Saiu lá o, o flash, né? A onça assustou com o flash. Falei, meu Deus do céu, mas você até isso. Enquanto eu dormia, quase que a onça comia. Meu marido, vixe, Maria. E para quem. Boa duv... noite, Léo. E para quem duvidar, a foto da onça está lá. Eu você ir ser a você agora. Uhum. A onça avançando em mim. Ficou tirada a foto da oncinha. É muito legal. E, e ali a gente pode ver o ângulo, subir na árvore, subir na pedra tirar melhor melhor ângulo é muito lindo e eu tô fazendo tirando as fotos e vou fazer um álbum para vocês e lá pegar as fotos ó gente aqui ó eu tô colocando aqui um azul meio metida verde né um azul metida verde ó então mistura aqui o azul com o verde e um pouquinho de carmim para escurecer porque eu quero fazer primeiro um pouco um, uma base escura né ó fica tipo um azul petróleo é tipo azul petróleo é essa cor que eu quero colocar lá no fundo. Ó, a Jô Maria tá falando uma coisa bem lindinha pra você. Zé, foi o anjo que você tirou suas penujinhas que te deu a ideia. Mas que não, né? Porque o Zé tá bravo, né? Com bundinha <laughs> sem pena. rasinha quer dizer, asinha sem pena. <laughs> a não ser que isso é uma se né? Gostar, né? Você sabe por que, que eu tô fazendo isso aqui, esse mato escuro aqui, gente? Ó. Ó, aqui só que a pontinha da espátula, porque é lá longe, né? E também, gente, não é bater na espátula de qualquer jeito, não. Vocês têm que bater na espátula, puxando conforme o formato da árvore. Ó, Aqui mesmo eu quero que os que as, as galhos, as massas de folhas sejam assim, mais ou menos para cima. Então eu vou puxando no sentido, ó. Para dar o... a forma da árvore. Então, e eu estou colocando escuro porque eu quero destacar uma luz que eu vou fazer aqui. Que eu fiz mais ou menos aqui, mas ainda não é essa. Obrigada, Shirley. Mais um like para o Zé. <laughs> Obrigado, gente. Agora vamos lá. Quase que a onça come meu marido enquanto eu Saiu dormia Duas fotos da onça. naquele, naquele levei um susto, gente. embora seja jogo. Eu levei um susto, que a onça veio para cima de mim. Aí não dava tempo de eu pegar a espingarda, né? Eu não ia dar tiro, ia dar tiro pra cima pra espantar, mas não, não dava tempo, de eu pegar e tirei foto mesmo. É check! Nem que a onça mateu, mas eu vou tirar uma foto dela. E eu tirei mesmo. A onça parda. Gente, é bacana demais. Ó, quando é pequenininho, aqui não precisa fazer um fundo de pincel, né? Isso aqui é só quando a gente vai fazer um fundo grande, que a gente quer que rende, né? Mas quando você vai tra trabalhar em detalhes pequenos, aí pode tacar a espátula ali numa vez, não tem problema. Vilma Gonçalves, eu fotografei vários lugares vendo o seu filme. Vou comprar esse jogo, eu adorei os lugares. <laughs> é lindo. É assim, viu? Você compra o jogo, vem dois parques grátis. Os parques, né? Para a gente passear. E é longe, você anda 10, 20 quilômetros num parque. Não tem... É infinito. Parece que tem uma realidade aquilo, né? Quer a tinta fica só na parte de baixo da espátulazinha, né? Só nas partes de baixo, Paulo. Ah. E aí, gente, depois Tô a gente compra os partes separados pro jogo. Vou fazer um verde aqui mais caro. Olha <laughs> o Eduardo vou... Figueiredo dizendo que é para você aproveitar e fazer uma tela com onça. <risos> <risos> e eu faço online, gente. Eu faço... Eu deixo online, eu faço uma live com o jogo, mostrando pra vocês. E eu tava até brincando lá, fazendo. Daqui a pouco chegou a assim, celular lá, lá, né? Pensei que ninguém fosse ver. É porque eu faço, porque é lá no can... não é aqui, não. É no canal que eu tenho lá. O nome do canal é Refúgio, gente. Então, nesse canal, eu só tenho... Aqui, ó, um fundão. É... Nesse canal, eu ponho minhas músicas, meu audiolivro. É um refúgio mesmo. Eu vou lá brincar, vou lá colocar as coisas que, às vezes, eu não... Hum, tô nem um pouquinho preocupado se os outros vão gostar ou não e tá aí eu vou lá fazer fazer a transmitir ao vivo também esses esses vídeos olha gente aqui é o Matinho não vou fazer completamente clara a luz porque depois que eu vou que eu fizer essa árvore tudo é que eu vou analisar onde que ela vai pegar a luz né por enquanto a gente faz só a luz média Alguém aí tá com a, com a mãozinha coçando também para pintar com a espátula? A minha tá. Ó, oh, gente, só rela a tinta no, <laughs> Nana. Não, Não rela, não esfrega a espátula. Só, só a tinta. Você sente só a tinta, não sente o metal da espátula. Ó. Tá vendo? Show de bola. Olha, nós temos dois amigos aqui muito queridos que o canal deles já faz bastante tempo na internet, no YouTube, que é a Shirley com as rosas maravilhosas. Ela não faz live, mas tem muito conteúdo o canal dela. É. E o Wagner também, o Wagner é inteiro. Eles estão aqui nos assistindo, nos prestigiando. Mas tem o um canal deles também para vocês conhecerem, viu? Isso mesmo, vamos assistir. O canal do Wagner já é antigo, tem muita coisa já lá. E esses dias ele tem colocado umas coisas novas lá, né? Umas e... coisas assim, de. de ele go... O Wagner é uma pessoa muito boa, gente. Uma pessoa que gosta de, de fazer conteúdo para o mundo também. Ele não está muito preocupado se assim, aquilo ali vai ter um retorno. O negócio dele é fazer bem para as pessoas, para o mundo. Então, é um tipo de gente que, que vale a pena vocês conhecerem e o, o trabalho dele e ele, né? Claro. Porque pessoas que, é pessoa que fazem coisa boa também. É evidente que a é gente boa, né? Sim. E a, a... Chile também. A Chile também. A Mas... eu conheço muitos anos também. É, eles foram os primeiros a fazer o canal no YouTube. Vocês, né? Eu acho Você, um, a Chile. O mais, e o mais o antigo, Wagner. talvez. Não sei se o Wagnero é. Eu sei que o Maneco, desde quando eu comecei no YouTube, o Maneco está tá por lá também. É, vocês, é, o Maneco, você, a, a Shirley, o Vagnero. Eu, eu, eu sei que a Shirley faz tempo que ela, fazia tempo que ela ficava, ou faz o canal. <laughs> eu comecei em 2007, não dá para acreditar nisso? Praticamente foi eu que, que, que fundei o YouTube. É. Tanto? Não me encante, não. Mas assim foi, eu fui um dos primeiros lá. Deixa eu ler o comentário da Nancy Tavares. Zé, está ficando lindo sua tela. Parabéns, estou encantada com sua tranquilidade. Obrigado, gente. Rildete Souza, boa noite. Boa noite, Rildete. Tenho muita vontade de aprender a trabalhar com a espátula. Que bom, bora aprender. <laughs> Eu já ia fazer piada, gente. Mas vocês perdoem, né? Que mano esse guia, gente tonto. Aí, ó. <laughs> Diego Sobral, olá, boa noite. Você tem algum curso de pintura? <laughs> Olha, gente, eu, eu tô preparando um aí, mas eu não, não, não preparei nada ainda, então não, não vou. Estou preparando um um curso especial aí. Só que ainda estou meio cruzão ainda, então eu vou ficar quieto por enquanto, que senão o povo já começa a ficar na expectativa, me cobrar e tal, né? Então eu vou tô preparando um curso aí que vai ser talvez o um melhor curso que eu já fiz. Ô, Sil, ele, é, ela falou, só que... Ele começou agora com essa com essa, com esse jogo aí. Ele não fazia não, faz pouco tempo que ele começou, acho que essa semana mesmo. Por okay, que, Val? E lá naquele jogo da paisagem. Wagner, olha, eu já ia falar isso, Val, assim que eu voltar para São Paulo, vou pintar uma tela com espátulas e vou filmar para postar. Olha que legal, pois é, e nos avise. É isso. O Wagner, por que, que não, você não faz isso aí virar a primeira live? E ele fica sempre enchendo o saco do Wagner. O Wagner, ele faz as coisas ali ao vivo. Ele, faz, ele tem uma criatividade para inventar coisa legal. Ele faz aquelas historinhas tal. E ele não tem dificuldade nenhuma, não. Provavelmente Rose... será. O... Deixa eu responder Só um a pergunta tempo, da Rosini. Né, Rosini, assim. é... Shirley Isbelgen. ela tá aqui, ó. Wagner, o canal do Maneco é mais antigo que o meu. Quando eu entrei no YouTube, aprendi muito com o Zé e o Maneco. Shirley, lembram do nosso encontro no evento do YouTube aqui em Curitiba? Sim. Sou velha Nossa. no YouTube, Aham. Uhum. Eu não sei se o Maneco começou em 2007. Eu comecei em 2007. Olha só, gente, quanto tempo. Olha, gente, aqui eu estou colocando a tinta, mas aqui eu estou esfregando a espátula, porque aqui eu quero que fique pouca tinta, por enquanto. Eu acho que o telhado é a melhor parte de fazer com a espátula, não é? Olha. Daqui a pouco eu já falo. <laughs> aqui eu quero que fique pouca tinta. Podia fazer com pincel, mas aqui eu estou fazendo com a própria espátula, isso que eu faço com pincel mas é com um detalhe pequeno, então vai com a espátula mesmo. Eu estou fazendo no escuro porque depois eu vou trabalhar com claro em cima, gente. Eu agora, como o claro é difícil de colocar em cima do escuro, então eu não estou colocando muita tinta. Ó, não estou muito preocupado se vai ficar riscadinho, não, porque eu vou fazer uns trabalhos aqui em cima. E eu vou colocar agora a parede, eu vou colocar um fundo, uma base. Como a luz vai estar aqui, então essas paredes aqui vão estar claras. E essa aqui vai estar mais escura. <laughs> então vamos lá. O que colocou na é faiva? Amarelinho? É, faz um amarelinho em palha. Foguei? <coughs> <Okay. coughs> Eu tenho mania de afogar do nada, assim. Fogo do nada. Mas, logo passa. Então vamos lá, Vou pegar a tinta que está lá já, vamos misturar aqui uma cor de palha branco com, com amarelo. Dá para nós fazer pegar um pouquinho de uma cor ali, um verde que seja só para tirar aquele amarelão. só para dar um quebrado no, pode ser isso aqui, para não ficar um amarelo puro, aquele palhinha puro, aquela coisinha tão purinha, E aí no lado que tá a luz, vamos fazer já, né? Quando é faz a janelinha, deixa ali o ó aqui vocês coloca aqui já aqui vou explicar aqui já é importante vocês pega a tinta deixa pouca tinta assim ó não deixa para pela cunhadão pelotão não só que difícil e passa as patas se vocês forem fazer nesse lado de cá vocês passam as patas assim ó. aí vocês ponha retinho lá e puxa pronto já, já tá o esquema aí no lado de cá você pega a tinta pode fazer até daqui mesmo assim ó e ponham, Ali, ó. ó. Entendeu? E aí, se vocês quiserem dar uma sujada na parede e tal, né? Aquela história, que parede suja, né? Geralmente tu não faz casa. Não sei porque que tu não gosta de casa velha, né, irmão? ó Daí só dá uma. Com a as é, paredes. uma ali, umas coisinhas e tal. Depois a gente faz isso. E nesse lado de cá, também. Tá só que aqui é o seguinte. Eu vou dar uma escurecidinha um pouquinho mais. Deixa eu pegar uma tinta aqui. Deixa eu pegar um pouquinho mais escuro, Cuidado para não passar do ponto, que nem passou mesmo aqui. Ó. Mesma coisa, deixa a tinta lisinha assim, a pouca tinta espalhada e para pegar a tinta, porque senão fica um monte aqui. E aí, eu vou escurecer um pouquinho mais aqui, gente. Embora seja ainda a luz, vou escurecer um pouquinho mais. Sabe por quê? É porque aqui que vai ser o claro mesmo. Eu tenho mania de jogar o pano no chão, depois fica difícil. Agora, a mesma pega coisa. Pega com o pé. Pega aquela mesma. Pega o branco, branco. E a mesma cor que estava lá, deixa mais claro. Espalha ela um pouquinho assim. É o, o que eu faço, gente. Eu tô falando o que eu faço. Pega lá. Se não der aquela espalhadinha ali, ó, que você pega assim, tem no montão daí não dá, é difícil claro que tem ninja aí para tudo, né? tem gente que vai pegar montão e ainda vai fazer aqui, se você empurrar as patas pra cima eu vou levar o verde para cima, então puxa puxo pra cá e limpa e aí vai até lá em cima Não precisa deslizar muito não, gente. ó. Para lá para cá, para lá para cá, deixa aparecer um pouquinho das manchas. Entenderam? E aí essa cor que eu vou fazer aqui vai ser a cor dessa também. E vai ser uma corzinha meia escurinha, um pouquinho mais escurinha. Porque aqui já vai ter sombra da árvore e então, tal. Depois nós vamos fazer, né? Vamos ver onde que vai pegar as luzes. né? Inclusive, às vezes até aqui nós vamos ter que fazer sombra. Então vamos fazer cor, essa corzinha aqui agora um pouquinho mais escura, ó. Vamos puxar aquela cor lá. Vamos escurecer um pouquinho. Vou pegar um pouquinho de vermelho. Ó, vamos escurecer um pouquinho. Aqui mais para amarelo. Ali está começando a querer ficar verde. Não é assim que a gente quer. Eu tô vendo todos os comentários, viu, gente? Só ó. que eu tô deixando o Zé explicar ali direitinho. Boa noite para o pessoal que chegar agora. Ó, gente, coloca no... certinho na vertical. Puxa. De Ai, novo, que vontade de tomar a espátula de Coloca aqui, ó, certinho. Puxa! <laughs> Depois vocês ajeitam aqui, ó. <laughs> Você ouviu o que eu falei, Zé? É, não, pode tomar, eu fico até feliz. Que nem os <laughs> livros do Pepino. <laughs> ah, não, mas é que eu não sei, tô não. Tô brincando, gente, eu tô brincando. As, as... Eu já trabalhei com espátula assim. Faz tempo que eu não faço, porque, cara, perdi a espátula aí. Sumiu minhas espátulas. Aí, aí depois foi passando, passando, passando. Ai, eu eu pinto o... bem à vontade com o pessoal me assistindo. Sabe, se eu fizer algum erro, alguma coisa, eu corrijo lá com ele. Ah, Já teve tá... coisa que eu nunca tinha pintado fui pintar ao vivo com o pessoal. Estava segura de que se eu errar, ninguém vai me criticar. A gente não <laughs> nasce sabendo, né, gente? Fique Pô. tranquilo, Zé. <laughs> <laughs> olha gente, agora tem um detalhe que vamos fazer já essa parte de cá mais escuro, porque essa parede, essa coisa que veio aqui vai projetar a sombra lá só que vamos fazer só o escuro por enquanto mais ou menos depois nós vamos ver aonde que vai projetar e a quantidade agora simplesmente vai escurecer um pouco ó aqui ó, vocês você coloca, chega ali e limpa a espada, porque se for fazer assim vocês vão deixar tudo perdão para cima então Aí pega de novo a tinta aqui, ó. ó. Dá uma passada ali, ó. Não leva pra tela em cima não, senão você levam o verde pra cima. Porque é assim, a espátula tem que ter uns cuidadinhos diferentes ali. É, vai demorar, Nós não vamos fazer esquadro hoje não, não vai dar tempo. Eu acho legal porque, olha, trabalha com a espátula, só passa o pano e já fica limpo. Não tem aquela agonia de depois lavar pincel por pincel. É, né? Ó, a gente tem Olha. Que ser preciso ali, ó. Eu com a espátula. Tem gente que a espátula faz bem mais rápido, né? Eu já sou um pouco mais lerdo que a espátula. Mas é. Aí eu morrei lá, mas não tem problema. Tem que praticar ser bastante, Zé. Hã? Se a gente praticar bastante, consegue fazer rapidinho. É que faz tempo que eu não faço, né, Val? É. Faz tempo que eu não faço, né? Uhum. Ó, gente, ó. Aqui vai ser um... Vai ter um, um, um escurinho, ó. Mas para quem faz tempo que não faz, até que, tá, é que ainda tá. Tá indo tá, muito bem. É. Ó, isso aqui também vai ter um escurinho, gente, ó. Só que, ó, tem que tomar cuidado para não ficar feio. E aqui também vai ter um escurinho, quer ver? Só que aqui já tem um que misturar um pouquinho diferente de cor. Aqui também vai ter. Depois, é claro, depois a gente vai vendo onde vai ficar mais escuro e tal. A gente vai ajeitando mais ainda. Tom José disse que já está lá armando as espátulas dele coçando as mãos esperando terminar para eu começar. Agora eu vou fazer aqui um escuro bem forte aqui ó praticamente quase preto e vou colocar aqui ó. ó agora aqui é uma coisa importante eu quero fazer um risco preto então daí eu vou ter que fazer esse é o meu jeito. Eu ponho a tinta espalhada, às vezes até limpo o pincel. Daí eu só não dou é uma pincel... pegadinha aqui, ó. Um pouquinho aqui. A espátula, fica aí você. fica aqui, ó, Assim. Aí eu coloco lá e quer ver só. Se, se não cagar, vai dar certo. Não pode falar palavrão. <laughs> não pode falar palavrão aqui, Olha, tá vendo? Esse é o jeito de fazer risco, com a espátula. <laughs> ó, eu, tô, eu tô usando praticamente só essas patulazinhas aqui, ó. Isso aqui é a sombra que eu vou fazer para depois vir com o escuro em cima. Só que cuidado, gente, ó, tem que vir ali certo. Ó, tá vendo? A gente faz risco com a espada. Ai, gente, tenta aí. É muito, é muito interessante. Agora, eu tô gostando. Agora eu vou fazer o que eu, que eu devia estar fazendo já. Vou fazer um laranja meio queimadão aqui, ó. ó e vou pôr um pouco de branco para me clarear. Então, agora sim que, era a hora, que é a hora das pessoas saberem né, como é que eu faço com a espátula. Eu tô falando porque eu tô mostrando o meu esqueminha, o meu jeito, né, gente? Tem gente que trabalha com espátula, usa outro esquema. Então é assim. Você gostou mesmo dessa daí, né? Gostei dessa. Eu costumei trabalhar com espátula as... pequenininha. Ó, agora faz uma cor de cerâmica, que é uma laranja meio queimada com branco. Ó. Uma laranja meio queimado com branco. Só que... Tá. Aí. Agora aqui, acho que eu vou pegar esse patrão com o Deixa eu ver. Vamos ver se vai dar. Amanhã o Maneco vai pintar uma uma praia, não é, Zé? As ondas. É, segundo ele, parece que vai ser onda, né? Uhum. Olha, gente, Vamos ver se eu vou conseguir fazer o que eu tô pensando. Põe ali na hora de cá. Dá uma pinceladinha pra lá. Nesse sentido aqui. Vamos okay, ver, né? Vamos okay. ver. Vamos ver. Tem que deixar um pouquinho. Um pouquinho meio mescladinho, né? Não ficar... Você pegou uma maiorzinha? Hã? Eu peguei a maior agora, mas parece que deu zica. Não, não, devia ter ficado pequenininha mesmo. Mas agora é <laughs> <era> tarde. <laughs> é que a gente tá, não tá acostumado a fazer. Mas não tem problema. Já vou pra, falar para vocês como é que corrige. Como é que a gente sai dos... Dá um espaçozinho. É, um espaçozinho. Ali já tampei tudo. Por isso que eu... Olha, é assim, ó. É que quando a gente não tá... Já... Também perdeu um pouco a prática, daí a gente dá uma tropeçadinha até pegar o jeito, né, vó? Uhum. Aí é ondas, mar e muito que ele vai pintar. Ai, as, as, as ondas que ele pinta são lindas. Então, que hora que vai ser? Oito horas mesmo, né? Uhum. Então, vamos lá, vamos lá assistir, Maneco. Dina Queiroz, parabéns, Maravilhosa. amei, nota mil. Agora vamos pegar o pincelzinho. O pincelzinho não. Vazinho, tic, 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 tic. E vamos ver o que, que a gente pode fazer para melhorar ali as cagadinhas, né, ó? Amanhã nós vamos estar assistindo o oh, maneco, né, Zé? É, vamos assistir o maneco. Agora eu vou dar uns, umas coisadinhas assim, ó. Só que. Não tá saindo do jeito que eu queria, mas tá quase. <laughs> Ó, uma espatuladinha assim. Pra gente sugerir as telhas, só que tá... Eu, eu queria que ficasse mais claro, vamos ver. Só na pontinha. Aí, agora eu peguei o jeito. Opa, deu uma na câmera, será é que não saiu fora aí, Val? Uhum. Deu testar na câmera? Não sai não. Vamos fazer esse quadro que não terminar ele que dia. Eu tenho feito lives aí extra aí, né? Vamos uhum. ver quem sabe a gente faz uma para terminar esse. Eu procuro gente fazer. Deixa eu ver se não saiu, não saiu fora. Eu procuro fazer, assim. As lives. Sempre uma novidade, nos, nos dias da live mesmo, né? E aí, nas, as, as extras, né, Val? Te faz, assim, fora da. Terminar um quadro, assim. Uhum. Porque geralmente, na hora de terminar quadro, o povo não vem muito, né? Porque tem gente que já viu que ele estava interessado. Então a gente deixa para terminar assim, no, no, nos dias extras, que daí não tem problema, que, que venha pouca gente. Mas eu vou falar, O Antônio José, ele, ele que pediu essa live. Então nós vamos fazer. Se eu fizer uma live essa, não vai ser de dia, não. Vai ser de noite mesmo, para ele poder ver. Acompanhar, né, Val? Porque nós não vamos terminar, né, Val? Quanto tempo falta aí para dar as duas horas? Porque nós... Nós, geralmente, é duas horas de live que a gente faz. Uhum. Quanto tempo faz, né, Val? Falta? É, deixa eu ver. Ainda falta meia hora. É. Então, ainda dá pra gente brincar um monte aqui. <laughs> é assim. Estelinha. que fazer uma casa meio arruinada, meio abandonada. Tô vendo. Eu acho legal aqueles vídeos aqui no YouTube que o pessoal vão naquelas casas abandonadas de muito tempo, aí entra com aquele suspense. Fica fuçando as coisas velhas, cheia de mofo. É, né? <laughs> para uns, uns detalhezinhos aqui e tal. Vamos fazer aqui. Não. Eu pensei até de fazer uma igrejinha aqui, mas deixa quieto. Olha, a pontinha da espátula funciona legal para fazer as janelinhas de casa <laughs> antiga. Já fica até arredondadinha. É. Quem manda inventar. Quem manda falar. A Vilma do... tá dizendo, na Vilma Gonçalves, é, você na brincadeira está mostrando o seu talento, está ficando linda sua pintura. Wagner Clementino, boa noite, mestre. Está ficando muito bonito. Será mesmo, gente? Se estiver ficando feio também, não tem problema, não custa nada. Apagar é facinho, gente. Apagar é a coisa mais fácil Tem do quadro é apagar quando fica feio. Mané, o Maneco Zé faz com tanta tranquilidade e amor que faz a gente até ficar mais inspirado. <risos> <risos> Verdade, já falei pra vocês, já deu vontade de pegar a espátulazinha ali, da mão dele. <laughs> tá tão Ué, gostoso. Só pegar, se quiser, aproveita que eu tô em apuro aqui. Olha <laughs> é isso. Agora, eu vou, vamos trabalhar isso aqui, né? Porque tem uma espátula que tem biquinho, aqui nós não temos. Não. Deixa eu ver se essa aqui tem, Val. Não tem também. Deixa eu ver. É um que tem biquinho, essa não veio, né, Val? Tem, né? Hum. Não, não tem de biquinho, não. Mais fino do que esse? Não, que bico, assim, a E daí, Zé, essas, essas, aí, essas outras? E daí? Ela tem tem uma que tem a apontadinha. Eu queria dessa, mas não tem, então. Fazer é o quê, né? Mas tem essa aqui essa tem mesmo. a ponta fininha, ó. Hum? Não, Val, ponta assim, ó. Essa beirada aqui, essa redonda ah, tá. aqui. Não é tão redonda, mas mais É de pontinha, entendi. É isso, é isso que eu queria, então. A desculpa de hoje, para não, não ficar bonito o quadro é porque não tinha espato de pontinha, gente. Né, uhum. só com que dei jeito pra conseguir pra justificar. Olha, gente, agora vamos fazer aqui, que vai ser essa cor mesmo. um pouquinho mais claro, né, gente? Levando tá escurão lá. Depois nós vamos trabalhar a sombra, ver onde tem que pegar luz tal. Primeiro nós estamos fazendo aqui o. Porque a gente não está olhando nenhuma referência, entendeu? Então daí a gente, a gente depois tem que analisar onde que vai bater aqueles raios de luz, entendeu? Onde que vai projetar a sombra, né? não estão copiando. Quando a está copiando é diferente, gente. Porque aí você já vai fazendo com luz e tudo, né? Mas nós estamos criando, nós estamos criando aqui esse cenário. Do zero. Não esqueci, não, Sil. Foi a primeira que eu falei aqui. Foi da Fran. É. Lourdes Fortuna, nossa, precisei sair por um tempo e quando volto encontro essa maravilha. Tá lindo demais, Zé. Evandro Carbone. Zé, tá ficando muito bonita. Agora vai me dizer que a ponta desta espátula é feita de unha de lobisomem. Não, isso aqui é feito de unha de bruxa. Ai. Não é qualquer espátula, não. Isso aqui é feito de. Eles arranca a unha da bruxa, via ela e faz. Ó, entendeu? entendeu agora por que eu queria uma espátula de bico? Entendi. Então, se ficar feio o quadro porque não tinha espátula de bico. <risos> <risos> o mané disse que de bruxa não, Zé. Por que não? <laughs> Olha, agora a gente vai. Quando é um espatulado, a gente não precisa querer ficar lisando este ano que nem. que nem. sim muito perfeito. Porque não, não fica legal também. Tem que ser assim mesmo. Ó, fazer um risquinho, gente. Ó, de novo, vocês deixam a tinta baixinha assim, depois pega assim. Fica ali na ponta do pincel. Daí você só coloca lá, ó. Não é do pincel, amor, é da espada. Ah, é. Só que eu coloquei errado. Aí, limpa o pincel, arruma a cagadinha. <laughs> ele insiste em dizer que é o pincel. Tá tão acostumado com o ah, pincel. <laughs> ó, tá aí... Não foi da bruxa do maneco que ele foi arrancar a unha, não, gente. A minha, né? Ó. Tinta, espalha ela, tira de tinta e faz assim, assim. Aí você só encosta a espátula lá, pronto, já faz um risco, ó. Tá vendo? Pode até fazer assim, ó. Ó, Faz o um risco. Entendeu como é que faz um risco com os pato? Com os patos? espátula, né? Deixa irmão? a espátula bem em pezinha. Na parte de baixo, um pouquinho de tinta. E pressiona que fica o risquinho. É. Pronto. Aprendi, Ih, aprendendo, é e aí, cutucando aqui, cutucando ali, a gente vai chegando no ponto. Quer dizer, ponto, ponto. Chega. Essa aqui, eu tô fazendo essa cinza aqui, é a de lá, ó. Passou pro lado de lá. Puxar aqui. Eu costumo ver muita coisa fora de perspectiva, assim, nas espatuladas. Eu vejo muita pintura que está até bonita, mas está sem perspectiva. Tá... Aí eu fico, ai, não bom né? Porque, Poxa, às hum. vezes é que tá tão lindo, aquilo só faltou acertar na perspectiva, na sombra. As sombras. são sagradas, né, Shirley? Ó, já a gente vai reforçando, por exemplo, aqui, ó. A gente faz um. Aqui tá na sombra, né? Então vamos escurecer, ó. Vamos deixar bem escuro isso aqui. Posso... Podemos deixar escuro, ó. Ó, só, um... só uma puxadinha aqui, ó. A gente já consegue dar o. O, o efeitozinho. A gente vai fazendo meio grosso, depois a gente vai... vai retocando aqui, ó. Só porque eu falei tanto em perspectiva e tal, eu fiz um erro aqui, ó. Não pode ficar maluco. Aqui menta. Tá, Por fim, eu tô pintando de pé, ó, de novo, né? pois até é uma cadeira aqui, mas não, não adianta. Tá? Eu costumei pintar de pé. Vilma Gonçalves Cunha. Vixe, o Zé vai arrancar a unha da bruxa do maneco. <laughs> Vilma Ximenes Oi, boa noite. Estou adorando. Tá ficando muito lindo. Obrigada! Escola de Pintura da Fran, muito treino, mas que é que lindo é. Obrigada, amiga. Mané Araújo é a sua habilidade com a espátula continua mesmo sem, vo mesmo sem você fazer muito. Mestre é mestre. Ponto é, só final. que falou, deu uma borrada, ó. Alvani Freitas, boa noite Zé, boa noite Val, que bom que trocou o dia da live, só assim posso acompanhar novamente. Beijos para vocês, beijos Beijo, querida. Também. E a Shirley que clicou no super chat, Zé, estou anotando na agenda, pintura está, estou anotando na agenda, pintura linda, obrigada amiga. Obrigado, gente. Bem na hora que o Maneca foi elogiar, eu, eu errei aqui. E... Não, já arrumei, mas, mas foi bem na hora. Tá é engraçado, foi até engraçado. Não pode dar elogio, né, maneca? Não pode elogiar. Acho que essa daqui é bem legal, olha. Todas, né? Olha, gente... A gente não precisa ficar querendo fazer perfeição com a espátula. A gente colocando as luzes, a sombra ali nos lugares, certo? Ó. Vai dando certo. É evidente isso. Agora, como tem as vidraças, são reflete-céu tal, então vamos fazer uma, uma azul aqui, ó. ó. Desculpa, Alvania, que eu tenho uma amiga que o nome dela é Alvanita também. <laughs> colocar aqui uma acho ele está dizendo que quem pinta dá um jeito de pintar até com os dedos eu consegui fazer uma pintura de rosa com os dedos Ahá. vai né? está parecendo os um telhadinhos das casas do Paraná É. eu vou fazer umas luzes aqui já para a gente já sentir o drama depois a gente vem para cá, né? Porque não vai dar tempo, você sabe disso, né? Que não vai dar para terminar tudo hoje. Não vou mais, mais confundir, não, viu, é, Alvani Freitas? Então, faz muito tempo que eu não pinto com espátula. Eu, eu tinha espátula, tinha tudo, mas aí, aí eu. Todo mundo queria pintar só com pincel pincel, pincel e. Ninguém falava mais nada de espátula e foi ficando para lá isso. Foi perdi espátula ainda. E agora Val comprou. Se o povo gostar, a gente faz mais. O povo gostar das, das, das aulas, das pintanças de espátula aqui, ó. A gente faz mais. olha gente, eu vou fazer aqui um amarelo clarinho, mas com um pouquinho de vermelho assim, ó. para não ficar tão amarelo. E eu vou fazer aqui agora, vou dar um estoque aqui, ó, de luz lá na frente, ó mas ó relando só a tinta e aí antes de de, de pintar passar a tinta de novo pega a tinta limpa o pincel a pátula <laughs> e pega a tinta de novo e vem ó fazendo uns uns O porque vai fazer vai projetar a luz e essa luz que vai deixar bonito ó, rela só só a tinta ó não rela uns fregas Só tinta. Entendeu? Depois vocês dão uma puxadinha aqui e tal, ó. Pra pegar mais uns toques. E aqui no barranco não. Tão, tão claro. Porque ali tá em relevo, né? Então tem que dar uma iluminadinha também. Inclusive ali já tá até bom. Mané Caraúz pintar. É espátula com tinta, olha é só para gênio. Sérgio Moraes, boa noite, Valizé. Esta tela tá ficando linda. Parabéns. Obrigada. Gerson Silva, e Arantes, eu dei uma sumida porque estava na maratona da pintura do Costeros. Mas, para mim, você aí não terminou Edilene, boa noite, casal abençoado boa noite Antônio Nilson, show de talento independente da técnica usada mestre Zé manda hiper bem obrigado Antônio Nilson a sada obrigado, diz que está um espetáculo espetáculo, obrigada gente obrigado gente pelas palavras agradáveis quem que não gosta de ouvir essas palavras, né? Aí, o que é que dá pra pintar com espátula de pão? A gente fica sem tinta. <laughs> mas eu tô brincando, gente. Eu ganhei uma caixa tão grande de tinta de uma pessoa que esqueci o nome dela já. Como é que é? Maria de Lourdes. Maria, Maria de Lourdes. Olha, gente, agora sim, ó. Vou colocar aqui uns pontos de luz. Que não era a hora de colocar. Mas como não, não vou terminar hoje, eu quero que vocês já vejam um pouco de luz. Sempre, sempre colocando, como eu falei, ó. Ela só tinta. Não esfrega a espátula. Depois vocês dão uma matidinha assim, porque é uma grama, né? Entendeu? Não é aqui que nem estrada. Então, ó. Vocês dão umas uma pastifadinhas nas pontinhas. Só que a pontinha da espátula. Vocês conseguem, ó. Fazer aquela impressão, que é uma grama, ó. Tá vendo? Quem será que inventou a pintura com as espátulas? Eu vou pesquisar. Tá gostando? Olha lá, eu vou fazer de conta que varou uma luz lá. Lá atrás. Aí vocês estão vendo que já tá tendo luz, né? Aqui vai ter mais luz, claro, né? Você vai fazer um tronco de árvore bem grosso, bem aí na oh, frente. É, vou fazer que nem o risco lá, Val. É, tem, tem um tronco. Uhum. No, risco, no risco parece que eu não fiz um troncão, né? Mas eu faço. Eu fiz, sim. Ah, olha, gente, eu postei lá o, o desenho dessa tela no Instagram, no Facebook. Na página, no grupo. Onde? Você ah, vê que vai bater. Eu nada? acho que vai ser azul, Shirley. que ó. As rosas que eu vou pintar na sexta. Ah, tá. Deixa eu ver se está bonito, né? Tá aqui. Tá né? Uhum. Aqui, porque aqui na tela geralmente é mais bonito do que na pintura, no na, na, no computador. Não sei por que que fica assim. Alvone Freitas, está chegando a minha hora de vacinar para poder ir almoçar na casa de vocês. Me aguarde. É, que bom. E nós vamos ficar felizes de aparecer aqui, porque nós estamos uma curiosidade azul tão ou vermelha, Chile. Estou decidindo. O Eu tava, tá, eu querendo fazer, querendo fazer um tacho de bronze com as rosas vermelhas. Ou então um bule azul com as rosas azuis. Vamos, vou decidir. Vilma Gonçalves, boa noite, galera querida. Vou ter que sair, vou terminar de assistir mais tarde ou amanhã. Beijos a todos, gratidão, Zé e Val, pela alegria que vocês nos proporcionam. Obrigado. Obrigada, viu, Vilma? Um abraço para você, descanse. Ah, propositalmente, eu estou dando umas mescladas, uns machadinhos. Que bom, Alvani. Nós também estamos ansiosos para vacinar logo. É, né? Wagner disse que está ficando muito lindo. Muito? Então eu vou Uma ter que inspiração um para nós que ele está dizendo. Vou enfeiar um pouquinho, porque aqui não pode ficar muito, senão. Luci Sarubi. Oi, que show! Obrigada. Silval, foi o Leonir. Quem inventou a pintura com a espátula? A é, Leon, Leonid Afrem Afremov. Quem inventou nossa. a pintura com a espátula? Meu. Bom, Pena foi que eu isso morreu, que o Google peguei. disse. <laughs> com certeza deve <laughs> ter sido o mesmo. Luci nossa, é difícil pintar assim. Gerson Silvas, faltou eu dizer que você, para mim, está em primeiro lugar. Obrigado, professor Zé Arantes. Obrigado, gente. Eu que agradeço. Vocês, né? Você que bom é a... saber, né, Shirley? <laughs> Olha, agora a gente vai fazendo aqueles detalhezinhos. Sabe aquelas, aquelas manchinhas? Por exemplo, aqui mesmo, eu vou puxar um pouquinho, vou pegar um pouquinho de tinta bem vermelhona aqui, que até é vermelha. Então, eu vou puxar aqui, ó. Eu vou puxar assim para cima, ó. Um pouquinho, ó. Porque eu quero deixar esse meio sujinho. Então, vamos misturar um pouquinho aqui, ó. Vamos ver quem foi que fez. Eu vou, eu vou pesquisar direitinho também. Eu vou fazer aqui uma árvore, um mato colorido aqui, um pouquinho, uma moitinha. Só que antes de fazer essa moitinha, eu vou fazer a sombra na parede dela. Falta muito aí, não? Não. Tá faltando seis minutos. É, gente, Você tá vou... cansado? Não. Não, mas o povo fica cansado. Muito tempo de live. Cansa, né? Às vezes a pessoa fica ali. É. Verdade. Anderson Silva, eu sou estudante de medicina e amo arte. Bom Meu olhar. melhor lazer nesse momento difícil pela pandemia é assistir vocês. Ai, que bom, Olha, Anderson. Que bom, obrigado por estar assistindo. Kátia Nunes, caramba, que sucesso essa tela. Não canso de olhar. Linda demais. Que casinha é essa? Uau, é, eu, vi, eu, eu vi o Antônio José falar que, que, que talvez ele comprava. <laughs> bom, já tô querendo passar, já estou querendo vender até o Antônio José já, tá vendo? A Shirley disse que tá ficando maravilhosa. O, o Maneco disse que ele já vai dormir. Amo vocês. Obrigada, Maneco, é, pelo sim. carinho. Nós vamos parar também, gente. Já tá... Maneco, continua, <laughs> talvez. Eu vou ver o dia aí. Vou ver... Ó, aqui vou fazer um mato. Por isso que eu já fiz a sombra, ó. Fazer tipo uma primavera aqui. A Lucy disse que ela... ela ama te assistir. Ela não cansa, não. <laughs> Vera não, não. Medeiros, boa noite. Estou maravilhada com tam, o com tamanho talento. Parabéns, Zé. E parabéns, Val. Vocês são top demais. Kátia Nunes, Obrigado. apaixonada, Zé. Faz tudo parecer tão simples. Maria Oliveira, cansa não. Kátia Nunes, não posso morar nessa casinha, Zé. Oh, pode. Tranquilo. Pode vir. Então, olha, amanhã tem é a Fran lá no Facebook uma live 8 horas da noite, pintura em tecido e tem uma maneco aqui no YouTube pintando as ondas do mar. Luiz Ferraz acabou de chegar. Oi, oh, pessoal, Luiz. só cheguei no final, vou ganhar uhum. cartinha dos pais. Ganhar bilhetinho, viu? Quem manda, chega atrasado. A não assim. ser que ele dá, ele, a não sei que ele dá um joinha, umas puxadas de saco, não sei o que mais. Aí a gente fica animado, feliz, perdoa, Se uhum. Sil Barretos, para mim Zé está sempre em primeiro lugar no coração. Foi por ir, foi por ver o Zé pintando que me fez apaixonar com tinta a óleo e a pintura na tela. Obrigada, Sil. A Débora Federite, eis a prova de que não são os pincéis, mas sim as mãos do pintor que são encantadas. Jair Meu... Dalimolha arrasou, Zé. acha que Zé? Val? Você acha? Sim. Acho que não, né? E o Anderson está confirmando. Verdade, Débora. Inês Oliveira, entrei pela primeira vez e estou adorando. Bom, Seja bem-vinda, bem Inês. Se inscreva aí no canal e ative o sininho. Sábado tem mais aula de pintura aqui, é, ao vivo, tem, com o José. Tem bastante aula de pintura, gente. Se vocês estão acompanhando nossas lives, vocês vão ficar por dentro de, das lives de muitos pintores aí. Né, Val? Tem, eu... Agora a gente está falando do, do maneco, do. Uhum. Do Duarte, que faz as lives também. então estava falando de quem mais? Do Anselmo, que faz arte em, pintura em tecido. A Isso. Val aqui, que faz pintura em tecido. É. é o pessoal que faz live, né? Fora o pessoal que tem o canal aí também, cheio de vídeos interessantes, aulas maravilhosas. Acho que não vamos parar, né, Val? Uhum. Vamos parar, gente. Agora vamos continuar essa live. Ó, sábado vai ter uma outra live de um outro tema. Mas essa daqui eu vou ver um dia e vou continuar. Não sei quando que vai ser. Acho que eu vou fazer essa base aqui de pedra, né, Val? Ó, vou fazer um, um sugerir aqui umas pedras. Peguei a tinta cor errada. É só tirar com a espátula, a pontinha da espátula. Não, é só uma impressãozinha ali, não precisa ser tão perfeita. A espátula é... A vantagem da espátula é que a gente consegue dar um bom efeito sem precisar fazer tantos detalhes. Aí. Chique que... demais! Gente, vamos parar por aqui. Essa live aqui no meio da semana eu ainda vou ter que continuar, não sei quando se vai ser. E daí no sábado a gente vai começar um tema novo. E se o povo gostar da espátula, eu posso fazer mais pintura com espátula, gente. Né, Val? Uhum. Se o povo gostar, quiser mais da espátula. Luci! Falou tudo mesmo as mãos do pintor. Dor, que a gente Falou para tudo contato de mesmo as mãos do pintor mesmo. Luiz Ferraz, eu sempre dou joinhas Zé. Anselmo Nil esta luz está um show. Sueli, boa noite, casal amada Estou encantada com a, esta casinha. Marilze, é, nossa, estava paralisada vendo esta pintura. Zé Arante está ficando maravilhosa. Pagneiro, prometo fazer as lives quando voltar para São Paulo. Silbarreto, <laughs> Cacá, que só falta daqui a pouco Zé dizer que a espátula é boa porque ele derreteu a bala de prata do lobisomem e fez Nossa. a espátula. <risos> <risos> Luiz Ferraz, um abraço para vocês, para você também. Esté Moreira, também. está maravilhosa, parabéns, Zé. Linda atriz. Quem é rei nunca perde a majestade. Pode Nossa, ser com pincéis ou espátula. Parabéns, Zé Arantes. Obrigado, gente. Mas vocês estão exagerando aí. Luiz Ferraz. Zé Ival. Eu entro atrasado porque adoro a política. Vixe, Maria. Uhum. Moreira. Boa noite a todos. Até mais. Maria Oliveira. Boa noite a todos. Sada. Muito agradecida. Show. Ivana Dias. Eu gostei das espátulas nas suas mãos. Maria Vian, muito linda, amei. Boa noite, gente. Cid está uma maravilha. Lúcia Michelucci, show. J. Oliveira, artista em telas. Está batendo palminha. Anselmo Nil, boa Obrigado, noite a gente, todos. Bom descanso, Deus os abençoe. Aí, Domingo palavras. tem o Anselmo lá no Facebook. Amanhã, a Fran... Também no Facebook, 8 horas. O Anselmo é às três da tarde. E o Maneco é 8 horas também no YouTube. Vamos lá ver os amigos fazerem as artes deles também. Então é isso, gente. Muito obrigado pela companhia de vocês até agora. Dormem com Deus. Tenham uma noite repleta de sonhos uns um espátula e tinta e quadro. <laughs> Obrigada, Até gente, amanhã. pela companhia de vocês e pelo carinho, pelos comentários tão enriquecedores e incentivadores, viu? Até amanhã na live da Val. Não, no Maneco, amanhã né, é Val. Quem mais vai que lá amanhã? O mané, Fran, Fran, tecido, tecido, é o Maneco, a Fran, pintura em tecido, Fran, pintura em tela, Maneco. Isso. E aí na sexta, Val de novo, e sábado, Zé de novo, e assim nós né, vamos levando a vida. Nos encontramos amanhã nas lives dos amigos. Um cheiro! Obrigado, gente. Até logo.